nisso, porque às vezes, pô, acabou a aula, aí eu, ah, tô cansado, mas eu não quero ter aquela sensação de que eu não fiz nada, vou para casa e assisto uma aula lá, assisto uma aula, não perco, é uma coisa mais relaxante, você pode fazer, sentar na cadeira, deitar na sua cama. Eu comecei a, usar, a usar material de estratégia no meio do ano passado. Eu comecei a andar por aí e tipo, de cara eu já gostei muito, mas é porque o, o quem faz os materiais é o pessoal do Ita, isso o, o o, o, o é, é bom. Então tipo, eles entendem o que, é que, o, que, é que a gente precisa para estudar o Ita. Eles entendem as dificuldades, a galera assim que tá fresca, assim, acabou de sair do, do cursinho eles a galera tá por dentro de tudo. Então foi muito bom. Gostava muito de fazer os simulados, fazer todos religiosamente. Eu, eu, eu simulava com minha namorada. Aí eu corrigi o dela, ela corrigiu o meu e a gente dava as dúvidas. A estratégia me ajudou muito na, nessa trajetória aí. Tinha pontos ali que eu relembrava conteúdos, que eu via resoluções de questões e, e ele ia me ajudando. Eu não percebia, mas ia me ajudando aos poucos e acabou que você acumula aquele pouquinho em pouquinho, e vai ficando algo grande. Na questão de materiais, eles disponibilizavam. Disponibilizar os simulados grátis, isso ajudou bastante. A correção de simulados e discussão de conteúdos em lives ajudou também. O depoimento de alunos que foram aprovados, que passaram pelas mesmas coisas que a gente passou, é algo bem estimulante. Você sente algo que você pode estar desanimado, cariz baixa, aí você ouve aquele depoimento, caramba, estou passando por isso. Então, e ele chegou aí onde eu quero chegar. Então... Creio eu que uma hora vai dar certo e graças a Deus uma hora dá. Acabou aula, aí eu, ah, tô cansado, mas eu não quero ter aquela sensação de que eu não fiz nada. Vou para casa assisto uma aula lá. Assisto uma aula, não perco, é uma coisa mais relaxante. Você pode fazer, sentar na cadeira, deitar na sua cadeira. Eu comecei a usar o de estratégia no meio do ano passado. Eu comecei a andar por aí e, tipo, de cara eu já gostei muito, mas é porque o, o quem faz os materiais é o pessoal do Ita, o pessoal tá é, é bom. Então, tipo, eles entendem o que é que, o, que, é que a gente precisa para estudar pro Ita, Eles entendem as dificuldades, a galera, assim, que tá fresca, assim, acabou de sair do, do cursinho, a galera tá por dentro de tudo. Então, foi muito bom. Eu gostava muito de fazer os simulados, fazer todos, religiosamente. Eu, eu simulava com a minha namorada. Aí eu corrigiu dela, ela corrigiu o meu e a gente dava. Fala meus queridos, muito bom dia. Como é que estamos por aí? Tudo de boa para essa prova de Fon aí? Fala aí Mariana com a gente no chat, João Vitor, Isabela, Let's Bora mano, bom dia. Rafaela com a gente aí moderando o chat, Ana Carolina. Bruno Lima, sejam muito bem-vindos nesta manhã de quinta-feira aí. Acho que é quinta-feira, né? Amanhã é de quinta-feira. É... Para essa hora da verdade aí de língua inglesa. Vamos embora? O Bruno aí, Emma Green. Vamos que vamos, galera? Seguinte. É, eu sempre falo para vocês da importância de algum vocabulário técnico né, na, na prova da Efon. Então hoje, né, conforme prometido, eu trouxe aí para vocês um, umas imagens aí, algumas coisas que são bem ilustrativas, tá? é, para vocês entenderem um pouquinho melhor esse vocabulário da Marinha Mercante. É, trouxe só ali alguns é, vocábulos principais, umas imag uma imagem também para facilitar ali a visualização é, Não tem como né, passar todo um vocabulário aqui, até porque é, você não vai ficar decorando isso né, para a prova É para que você tenha uma ideia, se você der de frente aí com algum desses termos, alguma dessas palavras Você já, opa, eu vi isso aqui, já sei mais ou menos, beleza? Então essa é a ideia. Vamos que vamos, galera. Preparados? Acabei de receber a sua mensagem, tá, Vinícius? Recebi aqui no WhatsApp ainda não consegui responder justamente porque estou entrando aqui. Mas vou verificar para você. Se tiver, se não tiver disponível lá o o link, inclusive, Rafa, Rafaela aí que está com a gente no chat, é, queria pedir esse favor, se estiver ouvindo aí, dá uma olhada na hora da verdade de redação de ontem, né, se citar uh, tá ou não é, privado lá o link, para deixar disponível. Beleza? Vamos que vamos, galera? Vamos Então é isso. É, vou jogar, vou jogar a nossa vinheta aí e a gente retorna para a nossa hora da verdade. Vamos que vamos. Fala meus queridos, sejam muito bem-vindos. Então a nossa hora da verdade para Efon de língua inglesa. A gente sabe que é uma matéria que pega pesado né, na, na prova da EFOM, é uma matéria que realmente acaba sendo calcanhar de Aquiles ali de muita gente. Então a ideia aqui é a gente passar é, por uma revisão por meio de questões né, de provas anteriores, daqueles assuntos que tem maior probabilidade de cair. E é também o um momento da gente ver aí algum vocabulário técnico né, para te ajudar ali, porque a gente sabe que a EFON tem o hábito ali de colocar textos né, que trazem, é, que trazem um vocabulário bem técnico, que trazem nomenclaturas que o pessoal não conhece, é, que são partes de navio, que são operações ali que acontecem, né, enfim, esse tipo de coisa. Então, vamos lá. Qualquer dúvida que você tenha, aí você pode mandar no chat né, e a gente vai trocando uma ideia. Vamos que vamos. Então, olha, Hora da Verdade é fone em inglês. Momento Merchan aí, caso você se interesse por seguir, prof. Leonardo Pontes é meu Instagram, perfeito? E vamos direto ao ponto, senhoras e senhores. Vamos direto ao ponto, vamos começar aí com a nossa é, parte de vocabulário. Então, trouxe aí a imagem né, desse navio, para que você possa é, visualizar bem. Com cada parte devidamente identificada, perfeito? E aí vamos então falar de cada partezinha dessa aí para gente ir uh, se acostumando com essa nomenclatura. Vamos lá então. Bom, main parts of a ship, né, então as partes principais aí do navio. Lembrando que a quantidade de nomes e, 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 e diferentes situações são, são assim, infindáveis, né, mas a gente traz aqui aquilo que é mais principal, aquilo que realmente é, aparece com mais frequência e pode fazer ali uma diferença para você na hora da prova perfeito então a primeira coisa que a gente tem que pensar é isso aqui ó isso aqui essa região aqui a gente vai chamar de bal é a proa do navio é a parte da frente do navio beleza então essa região aí é a proa perfeito então ele identifica como esse bico aqui mas não somente esse bico tá toda essa região frontal aqui é chamada de proa legal Aqui a gente tem de bulbos bow, Não é todo navio que tem isso aí, tá? Não é todo navio que tem isso, é, mas muitos têm. Que é esse bulbo que tem na frente. Isso ajuda na hidrodinâmica. Tem todo um processo que aí você aprende lá. Enquanto aluno de fôn, você aprende a função né do bulbos bow desse bulbo que tem ali na frente, né? É, na parte <laughs> submersa. Lembrando que em geral, o que, que a gente tem? A gente tem que essa parte vermelha, né, do navio é aquela parte que é feita para estar submersa, certo? Então vamos embora. Aí a gente vai para o deck. O que, que é o deck? O deck nada mais é do que o convés. Então aqui nós temos a proa, e aqui nós temos o convés. Do navio. O que, que é o convés, né? Quem já foi em algum momento aí mais abastado, né? Já foi em algum momento em um cruzeiro, eu mesmo nunca fui, mas é, sei que o pessoal fala muito em deck, mesmo em língua portuguesa, né? Ah, não, fui no deck tal, no deck tal, o deck nada mais é do que esse andar aqui, digamos assim, esse piso aqui. Então você tem o main deck, que é esse aqui. Né, é esse convés principal. E aí você pode ter os Upper. Vamos lá, vamos lá. A gente pode ter os Upper Decks. Ou seja, são os convés superiores. Aqueles que estão acima desse convés principal aqui. E a gente tem os Lower Decks. Que são aqueles convéses que estão abaixo desse convés aqui, legal? Então tudo que for para baixo desse são lower decks, tudo que for para cima desse são upper decks. Pô, mas então cadê os para cima? Eu só estou vendo isso aqui, pô. O que, que tem para cima? Tudo, toda essa estrutura aqui, ó, em branco, tudo isso aqui é composta internamente de diferentes convéses, legal? Tranquilo? Então, assim, você tem aqui os nossos convés. Beleza? Então, já falamos aqui do nosso bulbo, já falamos da proa, já falamos do convés e dos convés superiores e inferiores. Isso aqui, ó, anchor. Anchor. Nossa, nossa âncora, perfeito? Então, nossa âncora, que em português a gente vai chamar mais comumente de ferro dentro da marinha dentro da marinha mercante, da marinha de guerra. A gente vai chamar de ferro, a gente não vai chamar de âncora, âncora é nome leigo, tá? Depois a gente tem hull, que que é o hull? Hull nada mais é do que o casco do navio. Então toda essa carcaça por fora tudo isso aqui, desde aqui até lá atrás e do outro lado lá também, tudo isso é chamado de casco, que em inglês é hull Beleza? Tranquilo aí? <laughs> Alguma dúvida? De boa? Dá o ar da graça aí no chat para saber se está tá indo legal. Beleza? Vamos lá. E aí, a gente tem as indicações de lado. Então, o que, que você tem que pensar? Bom, vamos lá. O navio ele tem a frente para cá e a parte de trás para cá. Então, considerando que você está aqui, né, que é onde o pessoal que pilota o navio fica, você está olhando para cá, para frente do navio, certo? Do lado esquerdo dessa pessoa, ou seja, o lado esquerdo do navio, considerando que a proa é aqui. O lado esquerdo do navio é chamado de port side. Que em português vai ser o quê? Bombordo. Bombordo. De boa? E depois, do lado de cá, a gente tem starboard side. Starboard side, que em português vai ser boreste. Então, o lado direito do navio, sempre tendo como referencial o posicionamento dele, né? Então, se a proa tá para lá, o lado direito dele é starboard side, boreste, o lado esquerdo dele é port side, bombordo. Beleza? Então, dito isso, a gente vem para essa estrutura inteira aqui, ó. Toda essa estrutura aqui branca que está acima do convés principal, ela recebe um nome e é o que superstructure, ou seja, é a superestrutura do navio. Então, superestrutura é aquela estrutura que está acima do convés principal, certo? Então, aqui é o lugar onde você vai ter as acomodações, né, onde é, os, os mercantes vão dormir. Onde você vai ter refeitório, onde, quando for o caso, vai ter um salão de jogos, onde vai ter o passadiço, onde vai ter, enfim, tudo é, o que for da parte de acomodação, comando, tudo você vai ter aí, beleza? Dentro dessa parte superestrutura. Aqui, nós temos bridge. O que é bridge? Bridge vai ser aí, no caso, um falso cognato, né? É, porque no caso não é ponte, muito embora você vá ver muitas vezes em filme, filme que aborda a temática de navio, ele traduz muitas vezes na legenda como ponte. Vai lá na ponte resolver. O nome não é ponte em português. O nome é passadiço. Passadiço. O que, que é o passadiço? O passadiço é aquele local onde as pessoas que pilotam o navio ficam. Então as pessoas que pilotam o navio, elas ficam ali dentro e ali tem todo o equipamento que elas precisam para poder manobrar. Então, timão, carta náutica, todo, todo, todo equipamento eletrônico, é, o comando todo do navio, parte de rádio, fica tudo ali nessa, nessa sala, nessa grande sala, que é o passadiço. Que são essas essas janelinhas que você vê aqui? Né? Então, essas janelinhas é justamente para o cara que está lá dentro poder visualizar a parte externa enquanto ele pilota o navio. Perfeito? Depois, você tem aqui a chaminé do navio. A chaminé do navio a gente chama de funnel. Chaminé a gente chama de funnel. Legal? Depois a gente já falou da proa, não já falou da proa que é a parte da frente do navio? Então a parte de trás, por sua vez, é chamada de stern. Stern nada mais é do que a popa do navio, a parte de trás do navio. Então aí você já começa a entender né, que quando você fala em popa como a parte de trás faz sentido você pensar num navio à vela vem a expressão lá do vento em popa né o vento vem de trás para frente impulsionando a vela do navio e é o um movimento mais ótimo do ponto de vista de otimizado possível para fazer aquele aquele aquela embarcação andar legal então popa é stern show de bola tranquilo e aqui ó por último dentro dessa figurinha aqui por último, dentro dessa figurinha aqui, a gente tem o propeller. O que, que é o propeller? O propeller é o nosso propulsor, propulsor, que esse é o nome que a gente vai dar a, a, a essa peça dentro da marinha mercante, dentro da marinha de guerra também. A gente não vai chamar de hélice, tá? A gente não vai chamar de hélice, a gente vai chamar de Propulsor, perfeito? Então é aquilo que gera a, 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 o deslocamento do navio, beleza? É a rotação do propulsor Show de bola? Tranquilo? Além disso, separei aqui para você né, uma paginazinha de alguns vocabulários Alguns já estão, já estão dentro daquela figura, outros não Então vamos dar uma olhadinha aí Primeiro deles é a IMO A EMO o que, que é isso? É International Maritime Organization. Isso aí, por que, que eu botei isso aí? Porque isso é algo que aparece, já apareceu em várias provas de FON, várias. E o interessante é, eles trazem outras siglas, né? mas a maioria dessas siglas, elas vêm explicadas depois. Ainda não vem traduzida, mas vem explicada em inglês. Agora, coisas que são muito inerentes ao meio não vêm. Então, IMO é uma dessas siglas que não vem é, explicado depois. Então ele coloca a IMO e segue o texto, vai embora. Ele não explica que é a Organização Marítima Internacional. Legal? Então, ó, Organização Marítima Internacional, International Maritime Organization. que que a IMO faz? A IMO é responsável pela, é, é por toda a, a gerência ali do mundo da marinha mercante. Então, ela age ali na criação de novos regulamentos, novas regras, diretrizes. É, para avaliar diversas situações que acontecem no mundo da marinha mercante para se tomar novas medidas ali em termos de segurança, confiabilidade, é, coisas que envolvem às vezes é, é, meio ambiente né, relacionado à atividade marítima, é, pode ser relacionado também a, a serviço né, então dos, dos, é, dos marinheiros, né, dos mercantes. Então tudo ali eles, eles avaliam, criam, regulamentam, geram novas regras, e essas regras acabam se tornando aí, muitas vezes, convenções internacionais. Legal? Então, depois a gente tem master. O que é o Master? É o comandante do navio. Então o comandante do navio é chamado de Master, beleza? E o chefe de máquinas é chamado de Chief Engineer. Engineer. então dentro da é, dentro da nomenclatura em língua inglesa a gente vai ter toda a equipe de máquinas sendo chamados de engineers né então são engenheiros e os pilotos então engenheiro e piloto dentro né, da, da da nomenclatura em língua portuguesa você vai ter oficiais de náutica e oficiais de máquinas legal tranquilo depois você tem o duty officer. Então, duty officer é aquele oficial de... É, aqui eu... Tá errado, tá? Perdão. É oficial de náutica. Oficial de náutica de serviço. Então, você vai ter officer... Você vai ter officer para os de náutica e Engineer, como eu já falei, para os de máquinas. Então, duty, o que, que é o duty? O duty é justamente o serviço. Então, duty officer é o oficial de serviço, legal? E o duty engineer é o engenheiro de serviço, ou seja, o oficial de máquinas que está de serviço, legal? É ele que está manobrando ali é, é, toda a parte de máquinas naquele momento, beleza? Depois você tem pilot. Pilot, né, como a gente tem o hábito de chamar, o ofici, em português, né, o oficial de náutica muitas vezes de piloto, muita gente acaba achando que pilot é o piloto, é o, é o oficial de náutica. Não, o pilot é o prático, tá? Então, é aquela pessoa que conhece extremamente bem determinada área para fazer a tracação, para fazer a fundeio, enfim... Para fazer uma navegação ali é mais complicada, então essa pessoa ela é especializada nisso. Ela entra no navio só para dar ali consultoria, digamos assim, né? Do que fazer, por onde ir para não encalhar, para não ter problemas, para você poder fazer ali uma atracação, por exemplo. Então o pilot é o prático. Depois a gente tem o ECDIS, o que, que é o ECDIS, é o Electronic Chart Display. Então é uma carta náutica eletrônica. Hoje em dia eh, os navios ainda possuem carta náutica em, em papel, né? mas elas são ali para um segundo plano, é né? plano de emergência. Se der problema no, no principal, a gente usa esse aqui manualmente. Né? Hoje em dia usa-se a carta, a carta náutica eletrônica. então como o nome já diz, eletrônica, ela fica numa tela, você consegue planejar ali a rota, ela já mostra a rota para você na tela, como se fosse um GPS mesmo, né? Então, electronic chart display, legal, carta náutica eletrônica. É, depois, waterway, o que é uma waterway? É uma via na uma via navegável. Então, na hora de você entrar num porto é, na hora de você passar ali, fazer uma navegação de rio. Então, aquele rio é navegável, então ele pode ser chamado de waterway. Dentro de uma área de porto, você normalmente tem muitas áreas onde o navio não poderia navegar, senão ele encalharia e teria problemas. Mas, é, você tem ali uma área que às vezes foi dragada, né, para o navio poder passar. Então, dentro daquela região, a waterway é uma só. Só tem uma via navegável ali. Beleza? Depois, é, como a gente já viu, port side, bombordo, né, o lado esquerdo do navio. E starboard side, boreste. Starboard side, boreste, o lado direito. Depois disso, a gente tem ship para falar em navio. Então, quando a gente quer falar em navio, a gente usa ship. Só que navio, para ser considerado navio, você tem uma série de especificações né, de, é, de deslocamento, né, que é a, a tal da tonelagem, é o peso deslocado ali pelo navio, né, você tem perdão, você tem então é, tamanho, você tem uma série de, de situações para você considerar navio. A gente chama comumente navio, mas para ser considerado navio... Tem ali umas especificações. Por outro lado, a gente tem a nomenclatura vessel. Vessel é embarcação. E aí, cara, o que, que é embarcação? Embarcação é qualquer coisa, né, cara? Qualquer coisa que flutua é uma embarcação, desde uma jangada até é, o, o maior navio que, que você puder achar, entendeu? Então, o barquinho de pesca é uma embarcação, certo? O iate é uma embarcação. O. sei lá, a escuna que você usa. Para ir para Ilha Grande, para passear em Cabo Frio, né, em Arraial do Cabo e tal, é uma embarcação. Bem como o navio também é. Certo? Então, embarcação é um termo mais genérico e é um termo que pouca gente conhece e aparece com muita frequência. Depois a gente tem deck, como eu já falei, o convés, né, e aí você pode ter main deck, lower deck, main, é, upper deck. Depois. A uh, Mooring Operation, isso aqui já apareceu em prova, tá? Por isso eu optei por colocar aqui. Isso aqui já apareceu em prova. E o que, que é a Mooring Operation? A Mooring Operation é a operação de amarração. Essa operação de amarração é a operação que se faz para você atracar o navio no Porto, no CAIS. Então, o navio encosta no cais e aí você tem toda uma operação de Por que que se chama amarração? Porque você começa a lançar cabos e aí não são cordas, tá? O nome não é corda, é cabo. Você começa a lançar cabos em posições estratégicas para você poder amarrar esse navio no porto, certo? E deixar ele ali juntinho do cais sem maiores problemas, certo? Então, a mooring operation é uma operação muito importante você enquanto mercante vai passar muitas vezes por ela. É uma operação que tem algum risco, então tem que dar bastante importância e apareceu já numa prova da Efon é, esse termo, né, um, um texto falando sobre operação de amarração e aí ninguém sabia o que era. Depois disso você tem bow e stern thruster. Então o que, que é isso, né? O que, que é o bow thruster? O que, que é o stern thruster? Eles são propulsores, tá? Elétricos. Que ficam na lateral para fazer manobra. Então, o que, que acontece? Aqui nesse desenho não tá, mas muitas vezes você vai ver aqui, ó, uma, um ou dois círculos aqui na lateral que vão estar tá lá do outro lado também, certo? Então aqui você tem, ó, propulsores aqui propulsores aqui. E esses propulsores são, são acionados de maneira elétrica, tá? São, são acionados de maneira elétrica e eles servem para deslocar o navio lateralmente. Então esse aqui na frente seria o bow thruster, né? Ou seja, ele é o propulsor de proa. E você pode ter aqui também, né? Você pode ter aqui também. Certo? E esse aqui seria o stern thruster, mais um propulsor lateral só aqui na parte da Ré ali, a parte de ré do navio, a parte de, é, de popa do navio, perfeito? Então, para que, que serve? Para você deslocar o navio lateralmente. Então, você chega ali, é, vem encostando com no cais, pá, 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 chegou, aí você só faz essa aproximação lateral assim, ó, pá. Pode ser usado também para girar o navio, porque com os thrusters você consegue rotacionar o navio praticamente 360 graus dentro do mesmo eixo. Então isso aqui é muito valioso para manobra de navios hoje em dia. Navios mais antigos não tem isso, mas os mais modernos todos já têm. Tá? Então eu já, já trabalhei em navio que não tinha, já trabalhei em navio que tinha é, bow stern thruster. No caso aí de vocês, é, acho difícil vocês pegarem algum navio que não possua isso né, já depois de formado, certo? Então isso aqui é muito valioso, é muito importante. E pode aparecer aí com alguma frequência também nos textos. Além disso, a gente tem MV. O que, que é MV? Você vai ver isso aparecer assim ó. MV sei lá uh, Vou botar aqui o nome de um navio que eu trabalhei MV Maridive uh, 212 Beleza? Então o que, que é esse MV? Esse MV é de Merchant Vessel, navio mercante, embarcação mercante. Certo? É para identificar que é uma embarcação mercante e não de guerra. Então MV e depois o nome do navio. E aí o nome do navio era Maridive 212. Beleza? Esse era o nome aí do, de um dos navios que eu trabalhei. Então, MV é Merchant Vessel. Legal? Tranquilo? Então, MV Merchant Vessel. Alguma dúvida aí? Eu deu para sanar direitinho essa parte do, é, essa parte aí do, da nomenclatura da Marinha Mercante. De boa? Tranquilo, né? Então é isso aí. É, deixa eu encerrar esse bloco aqui e aí na sequência a gente dá continuidade. Vamos embora? Isso aí pessoal, é... vou pedir, né até esqueci de pedir isso, vou pedir aqui para o pessoal aqui para operador, se estiver me ouvindo aí, é... para ver se ele consegue disponibilizar né? esse, é... esse slide aí para vocês na descrição aí do vídeo, enfim, é... algo do tipo, acho que dá para colocar na descrição, né se der para colocar, colocar aí para que vocês tenham acesso a essa Nomenclatura Para que vocês tenham acesso a essa é, Enfim esse, essa, essa imagem e tal Com essas explicações Acho que vai facilitar para vocês depois Legal? Isso aí Vamos que vamos é, Manuel fala Bom dia Tamo junto Emanuel Tá ok, show Massa Tamo junto galera Então essa aqui é a introdução que eu queria ter feito com vocês em relação à parte de, à, à parte de nomenclatura, tá? E a parte aí que mais técnica que vocês precisam é, saber aí para a prova, tá? Lembrando que você não vai achar isso aqui em lugar nenhum, tá? Só no Estratégia mesmo que você vai ter essa introduçãozinha. Isso aqui pode salvar uma vida na hora da prova, porque são muito comuns os textos, tá? E outros textos da EFON aí, conforme forem aparecendo, se eventualmente aparecerem novos termos, a gente vai destrinchando eles também. Beleza? Então, vamos embora. Vamos lá para a nossa ah, já tradicional aí, é, nosso já tradicional overview né, da nossa prova. Então, olha aí, dá uma olhada naquilo que eu acredito né, que é mais provável de acontecer na prova de inglês Defon Como você já sabe são, É uma prova com 20 questões E o número de questões né? Essa prova agora Para mim, ela é uma grande Caixinha de surpresas tá? Porque a prova Ela vinha num padrão bem específico Já há quase 10 anos Ano passado Essa prova ela veio num padrão Um tanto diferente Ela veio com mais textos mais questões de interpretação, menos questões de gramática solta, como vinha antes e tal. Então, é um pouco mais difícil a gente prever. Não sei se eles vão seguir a mesma linha que eles trouxeram no ano passado ou se eles vão retornar. Depende da avaliação que eles fizeram no ano passado. Tipo, essa prova funcionou melhor para a gente? Essa prova atingiu o objetivo que a gente queria? Ou não? Vamos voltar a, a, ao que se fazia antes? Né? Então como a gente não sabe o, o resultado dessa avaliação Fica um pouco difícil prever Mas eu joguei ali num meio termo vai Então, interpretação Coloquei aqui entre sete e nove questões Beleza? Das vinte Vocabulário, sinônimos A iPhone não costuma cobrar tanto né? esse tipo de, de questão Entre uma e duas gramática descontextualizada que a F1 costumava cobrar muito seis sete oito questões disso veio cobrando pô acho que duas no ano passado bem menos então eu coloquei entre três e quatro preposições e artigos né normalmente questões de preenchimento de lacunas ali entre uma e duas questões então tem ano que Cai questão de preposição, tem ano que cai questão de artigo, e um ano ou outro acaba caindo uma questão de cada tópico, tá? Então é, um, uh, é um, um tópico aí. Conjunções, conjunções é um tópico também que cai com bastante frequência, não só na prova da EFOM, também na prova do IME, né? São, é um assunto que as duas bancas gostam bastante. É, e sempre cai, ainda que seja uma questãozinha só, tá? Tem anos que eles se empolgam lá, cobram duas, três questões. Mas pelo menos uma questão está sempre caindo lá na prova da EFON, beleza? De conjunção. Depois a gente tem verbos e phrasal verbs. Normalmente aí de três a quatro questões desse assunto, Tá? desse assunto de verbos. e aí é, pode ser preenchimento de lacuna, pode ser ah, saber o que, que determinado, por exemplo, um verbo modal. ele dá ideia de que da ideia de possibilidade, de permissão, de proibição, de recomendação, né, questões desse tipo e questões de phrasal verbs que se confundem um pouco com as de vocabulário, né? Porque fica até meio difícil você saber se aquilo é vocabulário ou verbo, porque a questão em si ela não foca na aplicação do verbo, mas, mas sim no que quer dizer ou em que palavra poderia substituir aquele verbo. E aí você tem uma questão que ela é cheia de phrasal verbs, né? Então, para você saber fazer essa diferenciação. E é, temos também substantivos e formação de palavras de uma a duas questões. Então aqui pode entrar é, um processo de prefixação e sufixação, pode entrar plural né, de substantivos, é, coisas desse tipo. No geral mais plural e prefixação e sufixação. Né? Então formação de palavras e substantivos aí uma a duas questões. Beleza? Show de bola, galera. Então Destrinchado aí esse, essa etapa, né? Que eu queria passar para vocês aí do que eu acredito que tem maior probabilidade de cair. E assim a gente vai para a abordagem aí de cada tema, lembrando que ela vai ser muito mais pautada em resolução de questões, né? Do que numa abordagem teórica, a gente vai abordando pontos teóricos conforme formos resolvendo as questões. Beleza? Então a gente tem aí. É, começando na parte de interpretação, né? Que essa parte de interpretação, ela configura ali um percentual muito grande da prova. É definitivamente a maior quantidade de questões que a gente tem na prova, né? Por assunto. Então, nada mais justo do que a gente dar uma otimizada aqui nesse processo de leitura. É, vocês sabem que nós no estratégia a gente defende aqui a ideia das técnicas de leitura, do skimming, do scanning. E é, com alguma diferença de abordagem e tal. Então, vou passar para vocês aqui a minha é, estratégia de abordagem, aquilo que funciona para mim, aquilo que eu acho que é melhor quando eu vou fazer uma prova e que é o que eu gosto de passar. Então, dentro do skimming do scanning, você tem diferentes formas tá, de usar isso aqui. Mas a forma que eu recomendo é o seguinte: o skimming você vai começar primeiro. Fazendo uma leitura corrida do texto. Então é importante que você faça essa leitura com uma ressalva. Com uma ressalva, tá? A Iphone, ela tem por hábito... Ela tem por hábito... É, trazer às vezes um texto que é grande. Se um texto for pequeno... Eu vou falar para você, leia o texto. Ainda que seja para fazer uma única questão. Leia o texto. Se o um texto for muito grande... E aí, você olhou, putz, o texto é grandão para fazer uma questão só. Aí você fala, putz, será que vale a pena? Não sei, vai depender do tempo que você tem disponível. Então, você pode deixar para fazer aquela questão no final, que é o que eu recomendo. E aí, a abordagem que você vai ter em cima dessa questão vai depender do tempo que você tem. Por que, que eu digo isso? Porque, assim, você pode fazer uma abordagem e falar assim: ah, é uma questão só. Então não vale a pena ler o texto inteiro. Eu vou só né, procurar aqui é, as partes que eu preciso conforme eu, é, eu valendo as alternativas. Problema disso? Problema disso é o seguinte: imagina que o texto começa aqui dizendo, pá, porque é, o Guilherme Proença é muito inteligente e tal, parará e você, opa, Guilherme Proença é inteligente, peguei. Só que aí o que aconteceu? Lá na sequência do texto, em algum outro momento, você fala assim: o texto fala assim, olha, mas nem sempre foi assim, o Guilherme tinha dificuldade e aí ele se esforçou muito e aí ele se tornou uma pessoa muito inteligente e tal, parará, parará. E essa parte você não viu, você só viu a primeira. Aí lá na alternativa, vem lá: o Guilherme, enquanto criança, era inteligente. Aí você, pô, se ele é inteligente agora, ele, era, ele sempre foi inteligente. Pá, correto. Deu uma hora, errou. Entendeu? Então, tenha em mente o seguinte, sempre que você não lê o texto inteiro, você incorre em risco de errar a questão. O seu risco de errar a questão, ele aumenta consideravelmente se você não lê o texto inteiro. Isso é um ponto crucial. Vale a pena ler o texto inteiro? Nem sempre. Você viu, é um texto para uma questão? Não faça agora. Deixe para o final da prova. No final da prova, você avalia o tempo que você tem disponível. Você avalia o tempo que você tem disponível. E aí você vê: eu tenho tempo de ler o texto para fazer essa questão? Tenho, então vou ler. Eu não tenho tempo. Para ler o texto inteiro, então eu vou fazer a questão direto e vou caçar no texto e vou rezar para dar certo. Entendeu? Vou rezar para não ter nenhuma pegadinha ali e eu cair. Certo? Então, eu recomendo que sempre que é possível você leia o texto inteiro. Tem outras provas onde essa instrução ela é muito óbvia. Por exemplo, prova da AFA. Você tem um texto e todas as 16 questões da prova são pautadas naquele texto. Faz algum sentido você não ler esse texto inteiro? Pelo amor de Deus, não. Na EFO1 você tem essa variante. Nem sempre vai valer a pena. Então você tem que avaliar a estratégia dependendo da sua circunstância de prova. Tendo tempo, leia. Cada ponto é muito importante. Não se dê ao luxo de perder um ponto tendo tempo para fazer a prova. Legal? Então, deixou para o final. Tem tempo, leia o texto e faça. Agora, vamos para aquele texto onde você tem uma quantidade maior ali, três, quatro questões né? na, hora da, na hora da prova, cinco questões sobre ele. Tá? O que, que você faz? Bom, você tem ali três, quatro questões e já não tem mais dúvida de que é relevante ler o texto. Então você vai lá e vai fazer a leitura. Como é que funciona essa leitura? Indo para o skimming. No skimming você vai fazer essa leitura corrida, tá? O que, que é uma leitura corrida? É uma leitura correndo, mestre? Não. Leitura corrida. Leitura. Leitura corrida. Nada mais é. Nada mais é do que você ler o texto todo, mas você lê sem interrupção, sem se preocupar com, com aquela palavra, com aquela expressão ou com aquela frase que você não entendeu. Ah, não entendi, o vocabulário é difícil, não tem problema, passa batido. Por quê? Porque a ideia dessa leitura corrida é que ao final dela você saiba dizer qual é a ideia principal do texto. Certo? Qual é a ideia principal do texto? Você entendeu qual é a ideia principal do texto? Tá safa. A missão tá cumprida. Beleza? A missão é essa. Entendeu? Tá valendo. Ah, mesmo sem eu ter entendido 20%, 30% do texto, eu entendi 40% do texto, eu entendi a ideia principal, entendi? Então a missão tá cumprida. Tá? Então caga mole para aquilo que você não entendeu dentro do texto e segue o baile. O importante é a ideia central. Beleza? Dentro dessa leitura, você pode também, é, como uma medida adicional aí, você pode também colocar ali. Uh, você pode também ir sublinhando aqueles termos que durante a leitura pareceram importantes para você. Né? Durante a leitura, você vai lendo. Opa, isso aqui é relevante, isso aqui é relevante. Você vai sublinhando aquelas partes. Isso aí pode te ajudar bastante também na hora da resolução das questões. Outra coisa. Ao terminar essa leitura corrida, o que, que você faz? Você faz um resumão mental. Terminei de ler, deixa eu entender aqui o que, que eu acabei de ler. Ah, tá. Ele fala disso, fala disso, fala daquilo. Putz, beleza. É essa. É essa a ideia. Você estrutura rapidamente ali na sua mente o que você acabou de ler. Só lembrando tá, que esse processo de resumão mental aí que você vai fazer, ele é um processo que vai durar ali alguns segundos, tá? É um processo muito rápido, não vai incorrer ali em perda de tempo para você. Legal? É, quanto ao scanning, o que, que é o scanning? Bom, você fez o skimming, leitura corrida, sublinhou aquilo que é importante, é, fez o resumão mental depois e entendeu a ideia central do texto. Aí você vai fazer o quê? Você vai para a questão. Chegou na questão, a questão vai falar assim: olha, o Vanderson é, é um garoto que ele era ele não prestava atenção na aula. Aí você, putz, será que ele não prestava atenção mesmo? Não lembro disso, na leitura do texto. Aí o que, que você faz? Você tem que retornar ao texto para confirmar essa informação. O detalhe é o seguinte: uma vez feito o skimming. Esse retorno ao texto para conferir aquela informação, que é a técnica do scanning, ela fica muito mais rápida. Muito, muito mais rápida. Porque você já leu, já tem uma noção. Tá, eu não lembro dessa informação, mas se ela estiver no texto, ela provavelmente vai estar aqui nesse pedaço, porque é nesse pedaço que estava falando da infância do Wanderson do na escola. Certo? Então, assim, a gente tem o skimming como uma leitura corrida para entender a ideia central e o scanning como uma leitura seletiva, né? Uma leitura onde você vai passar o olho, passar o olho, você vai escanear, escanear o texto com os olhos, com os olhos, certo? Procurando, procurando. Pelo, pelo trecho específico que você precisa. Beleza? Então, se você está procurando se o Vanderson prestava ou não atenção na aula, então você vai. Olhou lá, achou. Vanderson escrito. Opa, calma aí. Deve estar tá aqui o trecho que fala. Beleza? Então é isso. Scheme, leitura corrida. Scanning, leitura seletiva. Beleza? Tranquilo, oh, Wander? Isso aí, eu era bom aluno. <laughs> Top. Beleza? Entendido isso aí. Quanto àquela estratégia que eu falei antes, né? Ler ou não ler o texto, tem uma questão só e tal. O é... que, que eu faço? Bom, eu tenho como levar relógio? Não, não dá para levar relógio. É... O fiscal ele vai informar isso. Muitas vezes verbalmente, muitas vezes escrevendo no quadro, ele vai informando. E conforme vai se aproximando o final da prova, ele vai informando com mais frequência, né? Às vezes iniciou a prova, ele não dá nenhum aviso até dar praticamente metade da prova lá. Pá! Aí chegou lá na metade, ele avisa, ó. Tantas horas de prova, tantas horas de prova, tantas horas de prova. Aí vai, ah, ó, falta, falta uma hora. Faltam 30 minutos, faltam 20 minutos, e aí você tem como você tem como ver aí qual é a melhor estratégia para você fazer essa questão. Beleza? Tranquilo? Mestre, você aconselha matar questões de interpretação por dedução? Lógica? Cauã, sempre que possível, não. Leia o texto. Porque quando você pega qualquer outro método para resolver a questão, que não seja li o texto, entendi o texto e sei perfeitamente se o que está acontecendo aqui é verdade ou mentira, né, nessa alternativa, qualquer método que não seja esse, você aumenta a sua possibilidade de erro. No caso, não tenho tempo, preciso resolver correndo, não sei o ah, aí é uma outra história. Entendeu? Aí ah, você não pode ser preciosista. Você tem que fazer o máximo de questões possível, porque você não quer deixar a questão sem fazer, porque acabou o tempo da prova. Essa é uma outra história. Mas você, com o tempo, você vai fazer dentro do processo normal de leitura e resolução, porque é isso aí que te leva a um maior índice de acerto. Beleza? Tranquilidade? Então, vamos lá. Começando aí, é questão da própria iPhone, né? Do ano de 2021. A gente tem aí, ó, leia o texto e responda a questão. Então, vamos ler esse texto aí comigo, para a gente poder resolver essa questão aí. Então, a gente tem, ó, Maritime Accidents. Então, olha, acidentes marítimos. Vamos lá. Accidents on Tugboats. Então, opa, aqui já veio duplicado. O que, que é um tugboat? Antes da gente continuar a leitura, eu falei para você que conforme, a gente fosse se deparando aí com diferentes terminologias marítimas, a gente iria destrinchando, né? Então, o que que é um tugboat? Tugboat é um rebocador. Rebocador. É um navio basicamente que, utili que é utilizado para auxiliar, você lembra que eu falei que os navios mais antigos não tinham bow thruster stern thruster? Lembra disso? para fazer aquela movimentação lateral para encostar no porto. Quem é que faz isso? O rebocador encosta um rebocador do lado de cá na proa, um rebocador na popa e os dois empurram o navio. Eles encostam no navio, né? Ele tem um emborrachado na frente para não bater ferro com ferro ali para não ferir a, o casco do navio e ali ele empurra o navio. No caso, para sair do porto, faz o quê? Então, você tem é, é, cabos amarrados e aí ele puxa o um navio para fora do cais para o navio poder sair. Beleza? Então, isso é um tugboat. Então, accidents on tugboats are those which help move huge ships to enter docks. They are small... Opa, deixa eu só sublinhar aqui. They are small in nature but uh, are powerful to ensure that the large vessels are handled safely. But sometimes, because of the blockage of the vis visibility of tugboats by the larger vessels, maritime accidents occur. Also, human error on the part of the pilot of the tugboat can also lead to unwanted and unexpected tugboat mishaps. Então, o que, que a gente tem aí, né? Que os acidentes nos rebocadores são aqueles nos quais, né? É, é... Ah, então na verdade aqui está faltando um ponto, né? Acidentes nos, rebocad... nos rebocadores. Rebocadores são aqueles que ajudam a mover, né, grandes navios, que foi a explicação que eu já dei, para entrar nas docks. O que que é o docks? É o cais do porto. É o CAIS, é, a, é onde o navio efetivamente encosta. Certo? Então they are small in nature, eles são pequenos em natureza. Então, os rebocadores são navios que são pequenos naturalmente, porém eles são muito potentes. Então você não pode contar com um rebocador para se deslocar rápido. Por exemplo, na água, ele não tem velocidade, mas ele tem muita potência para conseguir arrastar ou puxar ou empurrar né, um navio gigantesco. Certo? Então, essa é a natureza dele. Então, eles são poderosos para garantir que o, os navios grandes sejam manejados ali de forma segura. Mas, algumas vezes, por conta do bloqueio de visibilidade, é, dos tugboats por conta dos navios maiores, a, acidentes marítimos ocorrem. Também, erro humano né, na parte ali do piloto, né, ou seja, do piloto ali do, do rebocador, também pode levar a resultados, a acontecimentos, né, mishaps. O que, que são mishaps? São aqueles acontecimentos que não são é, desejados, aqueles acontecimentos que. que tem algum, deu algum problema, né, que são indesejados ou inesperados, beleza? E quando ele fala aqui de bloqueio de visibilidade, eu não sei se você consegue visualizar bem, mas imagina o seguinte, você tem o cais, vou desenhar aqui para você, hein? você tem o cais do porto aqui, o navio está aqui, ó, e ele tem que encostar aqui, e aí o que, que você tem? Você tem um naviozinho menor aqui, ó, e um naviozinho menor aqui, que são os rebocadores. Esses rebocadores, eles vão empurrar o navio nessa direção aqui para encostar no cais. Beleza? Só que tem em mente o seguinte, esse navio aqui, ele é gigantesco. Ele é gigantesco. Então o rebocador está empurrando aqui e está de cara para o casco do navio. Ele não está vendo nada lá depois. Então o fato dele não estar tá enxergando depende de toda uma comunicação. Quem está lá em cima no navio tem que falar: olha, para o motor, avante, arré, puxa, para e tal. Tem que ter toda uma comunicação bem, é, é, bem elaborada ali para que não tenha nenhum acidente. Senão ele vai empurrar até o navio bater lá no cais. Né, porque ele não tem visualização. Legal? Então é isso. Depois a gente vai para accidents on oil tankers. Legal? Então, acidentes aí em navios tanque. Beleza? Então é navio aí que carrega. O que, que é o navio tanque? O oil tanker. Ele é um navio que carrega petróleo ou derivados. Né? Já trabalhei em um que carregava produtos claros. Então diesel, gasolina. É, trabalhava ali com querosene de, de aviação, né, que é combustível é, de avião, uh, etanol, enfim, produtos já, produtos claros que chama, que é aquele já derivado, já refinado, beleza? Também pode ser o petróleo cru, show? Então vamos ver. The major cause of accidents on, on tankers is explosions. Since the very nature of the materials these tankers transport is dangerous and highly flammable... Even the most minor of explosions can cause enormous losses. According to statistics, one of the main reasons for oil, for oil tanker accidents occurring is because of workers' negligence. Nearly 84 to 88 Então o que ele está falando aqui? A maior causa, the major cause, a maior causa de acidentes em navios tanque, né, são o quê? As explosões. É as explosões. É, por conta da natureza aí, né? É, já que a natureza dos materiais que esses navios tanque transportam é perigosa e altamente inflamável. Até mesmo a, a, a menor das explosões pode causar aí enormes perdas. De acordo com estatísticas, uma das principais razões para os acidentes em navios tanque. É, é, para a ocorrência né, desses acidentes é por causa do que? Da negligência dos trabalhadores, de 84% a 88%. Então ele está dizendo basicamente que a maior causa de acidentes são as explosões. Aí ele explica que pela natureza da carga né, ser muito inflamável e perigosa. Até mesmo a menor das explosões pode gerar uma perda gigantesca e que a maioria, de acordo com as estatísticas, a, a maior parte ali das, é, das principais razões para a ocorrência dos acidentes é a negligência dos trabalhadores. E isso representa de 84% a 88% das ocorrências. Perfeito? Tranquilo? Então ó, já viemos abordando agora tipos de navio. Então, tugboats, oil tankers. Legal? Então, vamos embora Read the statements below and decide whether they are true or false, then choose the option that contains the correct answer. Então, leia as afirmativas abaixo e decida se elas são verdadeiras ou falsas. E aí então, escolha a opção que contém a alternativa correta, contém a resposta correta. Então, vamos lá. É. Primeiro ponto: Maritime accidents can be caused by human failure. Então, acidentes marítimos podem ser causados por falha humana. Bom, é, com um entendimento legal do texto, você já saberia dizer que sim, né? Que sim. É, a gente nem precisaria retornar o texto para isso aqui. Beleza? Então, sim, isso é verdade. True: os acidentes marítimos podem ser causados por falha humana. Agora. Não entendi, não sei, não lembro. Li o texto e não estou não ligado aqui se isso é verdade ou não. Então, vamos voltar no texto. Quando você volta no texto, ele fala aqui: ó, also human error. Olha aqui o scanning. Rapidamente eu achei o termo aí, human error, na parte ali do piloto do rebocador. Então, erro humano na parte do piloto do rebocador pode também levar a acontecimentos ali inesperados e indesejados. Beleza? Aqui também, ó, a maioria por causa de negligência dos trabalhadores também, é uma falha humana. Certo? Então, número 1 um, verdadeiro. <coughs> Show de bola. Se a número 1 um é verdadeira, então a gente já elimina aqui, ó, letra C e letra D. Depois, número 2. Size of vessels does not imply maritime accidents. Essa aqui é interessante. Essa aqui é interessante. O tamanho dos navios, o tamanho das embarcações não implicam acidentes marítimos. Olha que interessante. Essa aqui exigia um entendimento legal. E que entendimento é esse? Essa aqui exigia que você tivesse o um entendimento desta situação aqui. Ó. Porque ele disse que o tamanho do navio não implica o acidente. Mas você lembra que eu falei que o rebocador, por ser pequenininho, tem a visão bloqueada pelo outro navio? Olha aqui. Algumas vezes, por causa do bloqueio de visibilidade do rebocador, por conta dos navios maiores, opa! Então, o tamanho do navio gera, sim, um problema ali de visibilidade e, portanto, ele implica ali. É, ele tem alguma implicação na parte dos acidentes marítimos. Se o rebocador tiver que empurrar um navio pequenininho, fica muito mais fácil ele visualizar ali e saber o que está fazendo. Entendeu? Se ele está empurrando um navio muito grande, já tem um problema maior ali. Ele não consegue enxergar nada, ele fica, ele, ele manobra completamente cego. Beleza? Então, quando ele fala aqui que não implica, does not imply, isso aqui é falso. Isso aqui é falso. Beleza? E como sendo falso, a gente já pode eliminar a letra A. Perfeito? Tranquilo? Depois maritime accidents sometimes occur at dock entrances. Então ele está falando aqui que acidentes marítimos algumas vezes acontecem ali na entrada do dock, né? Do CAIS. Isso aqui. É verdadeiro ou falso? Bom, vamos ver se o texto fala. Vamos ver se o texto fala. Ele está falando aqui o seguinte. É que quando os acidentes acontecem, quando o navio entra no cais. E aqui tem um negócio que é muito importante. Muito importante. Você pode ter a noção de que é um procedimento perigoso. Você pode ter a noção de que isso aqui é um procedimento que por vezes é, é, pode dar problema, né? Mas olha aqui o que ele fala. Isso aqui a gente vê no texto escrito assim. Os acidentes marítimos às vezes acontecem na entrada do dock. É isso ou não? Não, né? A gente não enxerga o texto falando isso. Isso é uma conclusão que a gente tira. Isso é uma conclusão. Que a gente tira é, entendendo a manobra, mas o texto não afirma e nem dá muita margem para a gente poder é, afirmar isso. O texto ele não entra nesse mérito do acidente na DOCA. Entendeu? Então, aqui a gente tem a número 3 como sendo falsa. E aqui você tem outra questão, então, outra afirmativa aí. De interpretação bem complexa, tá? Bem complexa. Então, aqui ó, a gente elimina a letra E. Sobrou pra nós a letra B. A número 4 vai falar o seguinte: lack of visibility is one of the causes of maritime accidents. Então, a, falso, a falta de visibilidade é uma das causas de acidentes marítimos. A gente pode ver isso aqui? Vamos ver. Aqui, ó. Mas algumas vezes, por causa da, da do bloqueio da visibilidade dos rebocadores por conta dos navios maiores, acidentes marítimos ocorrem. Então, sobre a visibilidade especificamente, ele fala. Mas ele não fala que esse acidente ele ocorre necessariamente na entrada do do, do cais, certo? Então, por isso a gente fala aqui que a número 3 é falsa, mas a número 4 é verdadeira. Depois, número 5. Explosions represent a small percentage in tanker accidents. Então, explosões representam um percentual pequeno dos acidentes em navios-tanque. Isso aqui é verdade? Não. Ele fala aqui ó, que a major cause. A causa principal de acidentes em navios-tanque é explosão. Então, se ela é a causa principal, então não é uma small percentage. Legal? Então, isso aqui é falso. E, portanto, a gente tem aqui ó, a letra B como sendo verdadeira. Perfeito? Tranquilo aí ou não? De boa? Então, você vê como. A, a, a questão, ela pode ser bastante desafiadora, né? Bastante desafiadora. Tranquilo? Show de bola, então. Vamos avançar. Vamos dar mais uma lida aí. Opa, antes disso, deixa eu... Deixa eu é, encerrar esse bloco aqui que a gente já passou do, do ponto. Aí na volta a gente continua, vamos lá. E aí, suave ou não? É osso, essa aí foi, essa aí foi meio osso, né? É, confundiu aí, Cal. Com... A quinta tá falsa, perfeito. A quinta de fato. A quinta de fato tá falsa. Beleza? Show de bola? Então, vamos embora aqui para nossa próxima questão aqui da parte de interpretação onde a gente vai falar o seguinte aí, ó, vai dar uma lida nesse texto, também um textinho pequeno, né, uma tendência que a EFON trouxe nessa prova 2021. Né, trouxe alguns textos pequenos, a EFON costumava trazer dois textos grandes e só. Agora ela trouxe mais textos de tamanhos menores. Beleza? Então vamos lá. Confluence of Cultures A professional involved in a merchant marine career gets to meet... And mingle with people of different cultures and nationalities. This helps the individual to understand and function better as a team player and learn the nuances of different cultures and traditions at the same time. This automatically increases adaptability and brings and brings uh, about more awareness about what goes and what doesn't in a different country. Então, o que, que a gente tem aqui? Um profissional envolvido na carreira da marinha mercante, lembrando que você pode ter dois nomes em inglês para marinha mercante. Você pode ter merchant, merchant, marine e você pode ter merchant Navy. Ambos são aceitos, ambos são aceitos, beleza? Então, aqui ele fala que um profissional envolvido numa carreira da marinha mercante é, acaba ali conhecendo, se misturando com pessoas de diferentes culturas e nacionalidades. Isso ajuda o indivíduo a entender e funcionar melhor como um, como um team player, né? como um membro de equipe e aprender as nuances né? de diferentes culturas e tradições ao mesmo tempo. Isso automaticamente aumenta a adaptabilidade e traz, é, é, e traz mais consciência, traz mais ciência né, do, que, do, que, do que funciona, do que acontece ou não numa cultura, num país diferente. Beleza? É isso. Vamos lá. According to the text, então de acordo com o texto, o que que rola aí? Communication between coworkers provides them with deeper understanding about their way of life. Então, comunicação entre é, é, colegas de trabalho, ali, né, coworkers, ela fornece a eles um, um entendimento mais profundo sobre o seu estilo de vida. Então, é isso que ele está dizendo aqui? Ele está falando de comunicação? Não, né, ele está falando aqui que é normal da carreira que você conhece e tal, parará de você saber as nuances, de você aprender e tal, aumenta a adaptabilidade, saber o que funciona e não funciona, mas em momento nenhum ele fala aqui de comunicação. Concorda? Concorda comigo? Então essa aqui já é uma grande pegadinha. A letra A. Em momento nenhum ele vai lá e fala que a comunicação entre os coworkers dá a eles um entendimento maior do seu estilo de vida. Ele não está falando no texto, outro detalhe importante, é que ele não fala no texto do estilo de vida individual de cada pessoa. Ele não está falando que se eu trabalhar com você, a gente vai se comunicar e eu vou entender melhor ali, ter um entendimento maior do seu estilo de vida. O que ele fala no texto é que se eu conviver com você. E você é de outro país, você é de outra nacionalidade, eu naturalmente vou entender é, um pouco melhor da sua cultura e um pouco melhor daquilo que você é, é, daquilo que você entende ali que é o correto ou não das coisas, enfim, mas aí não é o seu estilo de vida. Aí a gente está falando de cultura, confluência de culturas é o título do texto, inclusive, beleza? Então letra A. Tá incorreta. Letra B: interaction with people from various cultures enhances professional skill. Então, interação com pessoas de várias culturas, ela dá um ganho né, na, na habilidade profissional. É isso que ele fala? Em momento nenhum, ele fala que essa confluência de culturas ela gera um ganho profissional não ela fala que gera um ganho que de cultura de você aprender sobre outras culturas aprender sobre outras formas ali de ver as coisas né de acordo com o que acontece em cada país e tal mas ele não fala em momento nenhum disso sendo algo valioso para você do ponto de vista profissional ali de sei lá se eu trabalhar aqui com um egípcio como eu já trabalhei então eu vou entender melhor é, da parte aqui de geração de energia, não. Yeah, isso não é, isso não é dito. Então, professional skill é um problema. Beleza? Depois, by being exposed to different cultures, workers end up strict professionals. Então, o que, que acontece? Ao ser exposto a diferentes culturas, os trabalhadores eles acabam sendo ali profissionais estritos isso aqui faz sentido faz né o que eu entendo aqui é ó ele fala que é, ele fala que um profissional envolvido e tal ele se mistura com pessoas de diferentes países nacionalidades culturas nacionalidades isso ajuda o indivíduo a entender e funcionar melhor como um team player, então ele muda ali a postura do cara enquanto profissional. Então veja a diferença entre falar de professional skill, que é você partir do princípio que eu vou estar tá mais habilitado a fazer a função técnica. Então o piloto do navio, ele não se torna um melhor piloto porque ele teve, porque ele trabalhou com Egípcio, norueguês, um americano ou um britânico? Não, ele vai se tornar um melhor piloto do ponto de vista técnico por outros motivos. Né? Inclusive por conta da convivência. Se esse cara, se esse norueguês, sei lá, for um cara top de linha, vai ensinar coisa para ele, mas se não for, não vai entendeu então você tem isso então do ponto de vista é técnico você não tem ganho de acordo com o texto mas do ponto de vista é de atitude de trabalhar como um team player de se tornar um profissional ali pa né, saber é, é saber se portar e tudo entender como funcionam as coisas né? isso aumenta a adaptabilidade traz mais consciência né? então isso aqui sim isso aqui sim, beleza? Então é a exposição a diferentes culturas. Show de bola? Tranquilo ou não? Então vamos avançar para a letra D que vai falar o seguinte: Knowledge got from being in contact with foreigners affects the professionals' quality of life. Então o conhecimento né, de estar em contato com estrangeiros afeta né, o, a qualidade de vida do profissional? Não, a qualidade de vida não, ele não fala isso no texto. Depois, a própria behavior on the part of such a professional is a requirement for communication abroad. Então, como uma, um, uh, um comportamento apropriado da parte de tal profissional é um requerimento para comunicação no exterior e aqui ele não fala nada no exterior ele fala que você vai é, poder trabalhar ali com diferentes culturas mas em momento nenhum ele fala que é no exterior beleza então você pode trabalhar com diferentes culturas dentro do seu país como foi inclusive o meu caso beleza então aqui ó, a letra C é o nosso gabarito tranquilo de boa Sailor, Marine eu já falei, né? De Merchant Marine. Uh, sailor também é uma possibilidade, tá? Sailor é como a gente chamaria um marinheiro. Só aqui, ó, que ele falou que viu Sailor também em texto. Sailor é marinheiro, mas quando eu falo marinheiro aqui, eu não estou falando marinheiro é, do ponto de vista... Eu não estou falando marinheiro do ponto de vista de rank, sabe? Eu não estou falando marinheiro do ponto de vista de é, é, posto graduação. Eu estou falando marinheiro do ponto de vista de todo mundo que é do mar é marinheiro. Então, do comandante ao marinheiro, todos são marinheiros. Perfeito. Então, o sailor nada mais é do que isso, do que é aquela pessoa que vive no mar, é aquela pessoa que vive embarcado. Beleza? Tranquilo? Strict não é rigoroso. Strict é estrito. É estrito. Né? Não sei se. se uh, não sei se eu vejo rigoroso como um, um sinônimo direto, não. tá Nesse uso aqui, tá? Nesse uso aqui. A gente tem que ter muito cuidado. E eu tenho visto isso acontecer com muita frequência, né, quando a gente, ah, quando a gente faz questões de língua inglesa, né? muitas vezes é, os alunos aí vêm perguntando e tal as coisas, e vocês têm que ter muito cuidado na hora de traduzir, tá? Porque tradução, você vai jogar lá strict é, num Google Tradutor, num dicionário, ele pode vir ali diversas, não só stricts, qualquer palavra, diversas é, definições, mas não necessariamente é nesse sentido é, que está sendo utilizado. Tá? E muitas vezes não é. Então a gente. Só um exemplo aqui, né? A gente tem a palavra ignorante em português. Ignorante é uma palavra que, se você jogar num dicionário lá. Um americano jogar no dicionário, o que, que aparece pra ele? Ignorante é a pessoa que desconhece determinado assunto. Qual é a frequência que você usa ignorante para falar isso? Né? A gente sabe que na nossa cultura a gente usa a palavra ignorante para falar de alguém que é grosso, de alguém que é estúpido, Pô, puta cara ignorante, cara. Certo? Então tem que ter bastante cuidado com essa coisa da tradução e trabalhar muito em cima do entendimento daquilo que está escrito. A tradução ela é um negócio que ela pode te atrapalhar muito. Quando o cara está fazendo uma prova que é mais básica, o cara está fazendo uma prova da ESA, o cara está fazendo uma prova da é, EA CFS, o cara está fazendo uma prova da EAN e tal, a tradução vai ajudar muito esse cara, porque é mais básico. Agora, quando você vai para um nível de prova, Tipo fon, tipo IME, cara, a tradução muitas vezes, na maioria das vezes, ela vai te atrapalhar, tá? Então toma bastante cuidado com esse lance de ficar tentando traduzir. Tenta entender aquilo como está escrito. Tenta entender o conceito daquilo em inglês, tá? Porque senão vai dificultar. Show? Que pode cair mais Nefon esse ano. Gramática ou interpretação. Se tu voltar um pouquinho, Cauã, no início lá do... Uh... Da, da hora da verdade eu falo sobre as proporções, tá? Que eu imagino de cada assunto. Depois a gente vai para a parte de vocabulário, beleza? Na parte de vocabulário, o que, que a gente tem aqui, né? Então, questão aí, 2021 também da EFON. E aí a gente tem o seguinte: né? tem essa publicidade aqui, né? E aí, ele, e aí ele fala: read the advertisement, ou seja, leia a publicidade aí, a propaganda, e responda a questão. Beleza? E aí a propaganda fala o seguinte, a notion of career opportunities, então merchant navy, olha aí eles usando merchant navy nesse texto. Let's have a look, vamos dar uma olhada. What is merchant navy? O que é a marinha mercante? A merchant navy, or merchant marine, is the fleet of merchant vessels that are registered in, an, in a specific country. Beleza? Então, é, a Marinha Mercante, né, que aí ele fala Merchant Navy ou Merchant Marine, é a frota, the fleet, a frota né, de embarcações mercantes que estão registradas num, num país específico. Então, a Marinha Mercante nada mais é. Do que o conjunto de todos aqueles navios mercantes que estão registrados no Brasil, por exemplo. Então, ali você tem a Marinha Mercante brasileira. Os navios mercantes que estão registrados nos Estados Unidos compõem a Marinha Mercante americana, certo? E assim sucessivamente. Então, o que, que a gente tem? Navio, ship, o coletivo disso é fleet. Beleza? O coletivo de ship é fleet. Então, olha aí. In a Merchant Navy or Merchant Marine is the fleet of merchant vessels, the word fleet means. Então, nesse trecho que fala Merchant Navy ou Merchant Marine é. A frota de embarcações mercantes. A palavra fleet significa o quê? Significa union. E aqui você já tem um problema aí, um falso cognato. Por quê? Porque union, union em inglês, não é a união do ponto de vista da palavra união que a gente conhece. Isso aqui nada mais é do que, isso aqui é sindicato. Union em inglês traz a ideia de sindicato, então não é isso. Team é time. E aí, time de navios, não, não faz sentido. Depois a gente tem group. Group, opa, é um agrupamento, é um grupo de navios. Aí faz sentido? Muito mais, né? Muito mais. Então, Fleet traz a ideia de um grupo. Certo? Um conjunto de navios. Aqui faz sentido. Depois category. Então, categoria. Não, não é categoria. E company é empresa, né? Então, uma empresa, uma companhia também não vai funcionar aí. Então, a gente tem aqui group como sendo o nosso a nossa resposta correta. Beleza? Vamos avançar? Então, olha, based on the passage below, mark the correct option. By the end of our first two weeks in Holland, we had fallen head over heels for the country. It's a historic, visual, artistic and cultural feast that is compact and easy to get around thanks to its efficient trains, buses and bike routes. Então, o que ele está falando nesse texto? Ele está falando o seguinte: Ao fim, ao fim. É, dessas dessas é, primeiras duas semanas na Holanda Nós, Fallen, Head Over Heels E aí vai ser a pergunta A gente caiu Head Over Heels Pelo país É um, um, um banquete histórico, visual, artístico e cultural Que é compacto e fácil né, De você circular por ali Graças aos eficientes trens, ônibus e rotas de bicicleta também, beleza? E aí ele fala, considerando a passagem ali anterior, a, é, a frase sublinhada head over heels é closest in meaning to. Então, a, a expressão aí head over heels ela é mais próxima em significação de que. Bom, aqui a gente tem algo que é, é muito interessante, né? Que é uma expressão que a gente não tem é, nenhuma tradução ali. Em, em língua portuguesa, é, mas isso aqui é a única coisa que eu me lembro são imagens dos, de, de coisas de quadrinho. Quando você tem um quadrinho, pensa lá é, numa menina que se apaixonou perdi, perdidamente. E aí o quadrinho normalmente ele faz um desenho onde a menina ela joga a cabeça para trás, e o calcanhar de um dos pés também para trás. Então ela fica num movimento arqueado, certo? Isso aqui é uma analogia que eu tô fazendo, tá? Não sei se é essa a origem da expressão. É uma analogia que eu tô fazendo com você. Ela fica com o corpo arqueado, com a cabeça para trás, acima da linha do calcanhar, que também foi jogado para trás. Certo? Então, eu sou péssimo em desenho, mas vamos lá. Você tem aqui a cabeça da menina. Ela fica com o corpo arqueado aqui, ó. Com um, um pé aqui e o outro pé aqui, ó. Para trás. Beleza? Aqui é o bracinho dela e ela feliz da vida aqui, pá. Então ela dá essa arqueada. E fica com o head a cabeça sobre o que? Rios, sobre os calcanhares. Então, é uma expressão que quer dizer que a pessoa se apaixonou, que a pessoa caiu de amores por alguma coisa. Certo? Então, isso aqui é uma analogia que eu faço, beleza? Relembrando mais uma vez. Não quer dizer que a origem da expressão seja essa, mas é uma coisa que eu me lembro, sempre que eu vejo essa expressão, eu me lembro dessa imagem de quadrinho. Né de, de, é, de alguém nessa situação. Então, na letra A, a gente tem a palavra Bewildered. O que, que é Bewildered? Bewildered é estar confuso, e aqui não vai fazer sentido, não é próximo em significação de estar apaixonado por alguma coisa. Beleza, eu tô vendo a galera aí ó. Ótimo artista, viu? Que lindo meu desenho, cara. Vou até incrementar aqui ó. Vou botar dois olhinhos. Saiu um olho só, saiu um ciclope aqui. Olha que bonitinho. <laughs> é então be wild, be Wildered é estar confuso, né? Então não tem a ver. Depois gleeful, gleeful... Tem a ver com estar contente, com estar feliz, com estar alegre. E também não faz aí sentido, porque apesar de ser um sentimento alegre e feliz, ele não é um sentimento de alegria em si. Né? Ele é um sentimento muito mais próximo do amor. Eris, eris nem faz sentido aqui, né? porque eris tem a ver com estar à vontade. Né? E aí não faz nenhum, nenhum sentido aí com, com a expressão. In love, opa, aqui sim, apaixonado, né? Estar apaixonado é, é, é justamente a ideia, é justamente a ideia aí do nosso Head Over Heels. E por último a gente tem Stupefied. Então Stupefied é você estar estupefato com alguma coisa. Então aqui ó, letra D, In love. Vocês gostam, né, da zona? <laughs> Vocês gostam do Amazona Deixa eu ver aqui, cara Vou fazer um teste aqui Ao vivasso aqui, ó Vou fazer um teste é... Cadê aqui, gente? Vamos lá Vou colocar aqui a expressão Head Over Heels No Google E aí eu vou ver se tem imagens Se tem alguma imagem que seja disso para ver se faz sentido. Ah, acho que eu não vou achar. Acho que eu não vou achar, não. Head over heels. Essa imagem que eu estou descrevendo. Mas é sempre o que vem. É sempre o que vem à minha cabeça quando eu vejo essa expressão. Não, não tem, não. pelo menos aqui nessa numa primeira busca assim não, não achei essa imagem mas eu acho que vocês acho que vocês entenderam a ideia né é, Apesar de mim, apesar da minha habilidade desenhística, eu acho que vocês puderam aí entender o, a ideia do negócio né? Então vamos lá vou dar continuidade aqui vamos lá. Então mais uma vez aquele texto né do confluence of cultures né então mais uma vez vamos lá which word e aqui a gente já está falando de substantivos tá which word does not follow the same plural rule applied to the word nationalities in the text então no texto a gente tem a palavra nationalities e ele quer saber qual eh, qual palavra não segue a o mesmo, mesma regra de plural aplicada à palavra nationality que está no texto. Então, o que, que a gente tem aqui? A gente tem a palavra nationality. Beleza? E aí, o que, que a gente entende? Essa palavra ela é uma palavra terminada por y, certo? terminada na letra Y, e essa palavra terminada na letra Y, esse Y é precedido de uma consoante. Quando a gente tem essa sequência, consoante, consoante mais Y, o que, que a gente faz? A gente elimina o Y e... Substitui ele por um i e depois sim adiciona o s E aí você acaba com esse plural aqui, nationalities. Só para efeito, só efeito aí de revisão, vamos pensar numa situação onde o Y não estaria precedido de vogal, mas sim de consoante, perdão, mas sim de vogal. Como é que fica? A gente tem aqui um exemplo, a palavra play. E nesse caso, eu não estou falando de play enquanto verbo, tá? Eu estou falando de play enquanto uh, enquanto substantivo. Uma jogada, tá? Jogada ou jogadas. Então, play, o plural dele, considerando que você tem a letra Y precedido de vowel, precedido de vogal, o plural dele é plays. Simplesmente adiciona um S. Outro exemplo, boy. Y precedido de vogal, boys, beleza? Agora, nationality precedido de consoante vira nationalities, como está no enunciado. E assim a gente vai para as alternativas. Letra A, a gente tem Y precedido de consoante. Então, olha, enemies. Como é que fica? Elimina o Y, substitui ele por um I e aí adiciona o S. Enemies. Beleza? Activity. Mesma coisa. Y precedido de consoante. Então, plural. Activity. E aí a gente substitui o Y pelo I. É, activities. Country. Y precedido de, de consoante. Então, a gente tem countries. Beleza? Depois, theory, mais uma vez y precedido de consoante, então a gente tem theories. E por último aqui, delay, tá? Delay, a gente tem aqui um y precedido de vogal. E aí a gente tem o quê? Delays. Show? Então olha aí como é o único que tem aí realmente uma diferença, uma discrepância, é uma regra de plural diferente, é Y precedido de vogal e não Y precedido de consoante. E assim a gente tem aqui o nosso gabarito letra E. Eu vi ali que alguém perguntou, é, da. Do, perguntou não, né? É, disse ali que delay é um verbo, delay ele pode ser um verbo, tá? Ele pode ser um verbo, mas nesse caso aqui eu estou considerando ele como um substantivo porque delay também pode ser um substantivo. Então delay é o atraso, é a demora, né? Então os atrasos, as demoras. Perfeito. Então você pode ter delay também como um substantivo da mesma forma que play, você tem o jogar e você tem a jogada. Beleza? Tranquilo? A forma verbal de delay faz troca no final. Então seria confuso. Como assim faz troca no final? Faria troca de vogais? É, delay é atraso. Eu não, não entendi muito bem o que você quis dizer aí, Wanderson, com, com a questão. Com a questão da troca de vogais. Que na real você não troca nada para jogar ele plural, você só acrescenta o S e pronto. Tá? Não sei se eu entendi muito bem o que você está tá dizendo aí com esse comentário. Beleza? Depois disso, a gente tem aqui questãozinha de formação de palavras, beleza? Formação de palavras. Então, vamos lá. Uh, nas linhas 2 e 3, e aí eu não achei que era necessário tá, trazer o texto, é uma questão de fonte de 2016, é, não achei que era necessário trazer o, o texto necessariamente aí. Né? Então ele fala nas linhas 2 e 3, and despite an unresolved lawsuit that has delayed the project, the wording bold is formed by the prefix an- In which option below the word is not correctly formed by the same prefix? Então, ele fala que a palavra em negrito é formada pelo prefixo an, certo? E aí ele fala, é, em qual opção abaixo a palavra não é corretamente formada pelo mesmo prefixo? Então, o que, que a gente tem? A gente tem a, o prefixo an. Como sendo um prefixo de negação. Ele é o único que vai servir como prefixo de negação? Não, ele não é o único. Mas ele serve para isso. Beleza? E aí você tem a palavra resolved, né, resolvido, e depois você tem unresolved, não resolvido tranquilo, então é um lawsuit não resolvido, ou seja, é um processo judicial ali não resolvido. Tranquilo, então prefixo ano, prefixo de negação. Depois você tem nas opções. Letra A, unfinished, unfinished. Então você tem finished, finished, que é o que, que é Terminado e unfinished é não terminado. Então, essa aqui tem o. melhor, vamos trabalhar assim. Ó. Essa aqui está correta, tem o mesmo prefixo, com o mesmo uso. Beleza? Mas ela não é a nossa resposta. Ele pede aquela que não é formado corretamente. Depois, fasten. Fasten. E aí, fasten pode ser afivelar. Né? No caso ali de um cinto de segurança, é, então unfasten é não afivelado. Isso aqui faz sentido? Faz, você tem fasten para afivelado, unfasten, não afivelado. Então perfeito. Depois você tem wrapped, então to wrap é um é você. Pode ser você embrulhar alguma coisa, por exemplo, né? E unwrapped é aquilo que é não embrulhado. Então, unwrapped, OK. Depois você tem decided, decidido. Decided. E aí você tem undecided. Não decidido. E por último, a gente tem polite Polite, e aí polite é educado, polido, educado, certo? Só que o prefixo de negação que a gente utiliza com a palavra polite, ele não é o prefixo de negação "un", ele é o prefixo de negação "im". Também é um prefixo de negação. Perfeito? Então, o prefixo de negação "im". E aí, ó, in, impolite é a palavra correta. Beleza? Impolite. E por isso, ela não, não está corretamente formada pelo mesmo prefixo. A gente tem aqui uma palavra com o mesmo prefixo, mas ele está ele tá aqui de forma incorreta. Beleza? Então, impolite, na verdade, é impolite. Show de bola? Tranquilo aí ou não? Certo? Então, assim a gente vai encerrando aqui mais um bloco né, de uh, explicações aí. E aí a gente já retoma no próximo. Vamos embora? Pessoal. É, vamos fazer um intervalinho aí pra gente tomar uma água, molhar o bico, ir ao banheiro, quem quer ir ao banheiro, tomar um café, quem quer tomar um café, e, e a gente já volta, né? No meu relógio aqui são 10h10 10 agora, então 10h30 a gente volta, beleza? 20 minutos aí pra gente é, relaxar um pouquinho, 10h30 a gente volta pra gente finalizar aí o processo. Vamos que vamos? Então... A gente se fala aí daqui a 20 minutos, hein? Valeu! Acabou a aula, aí eu, ah, tô cansado. Mas eu não quero ter aquela sensação de que eu não fiz nada. Vou para casa e assisto uma aula lá. Assisto uma aula, não perco. É uma coisa mais relaxante. Você pode fazer, sentar na sua cadeira, deitar na sua cama. Comecei a, usar, a usar de estratégia no meio do ano passado. Eu comecei a andar por aí tipo de cara eu já gostei muito, mas é porque quem faz os materiais é o pessoal do Ita, o, o, o pessoal, isso, é, isso é bom. Então tipo eles entendem o que é que, o, que, é que a gente precisa para para estudar por Ita. Eles entendem as dificuldades. A galera assim que tá fresca assim acabou de sair do cursinho, eles a galera tá por dentro de tudo. Então foi muito bom. Eu gostava muito de fazer os simulados, fazer todos religiosamente. Eu, eu simulava com minha namorada. Aí eu corrigi o dela, ela corrigiu o meu, e a gente dava as dúvidas. A estratégia me ajudou muito na, nessa trajetória. Aí. Tinha pontos ali que eu relembrava conteúdos, que eu via resoluções de questões e ele, ia, e ele ia me ajudando. Eu não percebia, mas ia me ajudando aos poucos e acabou que você acumula aquele pouquinho em pouquinho e vai ficando algo grande. Na questão de materiais, eles disponibilizavam disponibilizar os um simulados grátis, isso ajudou bastante. A correção de simulados e discussão de conteúdos em lives ajudou também. O depoimento de alunos que foram aprovados, que passaram pelas mesmas coisas que a gente passou, é algo bem estimulante. Você sente algo que você pode estar desanimado, camisa baixa, aí você ouve aquele depoimento, caramba, eu estou passando por isso. Então, e ele chegou onde eu quero chegar. Então... Creio eu que uma hora vai dar certo e graças a Deus uma hora dá. aula, aí eu ah, tô cansado, mas eu não quero ter aquela sensação de que eu não fiz nada. Vou para casa, assisto uma aula lá. Assisto uma aula, não perco. É uma coisa mais relaxante, você pode fazer sentar na cadeira, deitar na sofada. Comecei a estratégia no meio do ano passado. Eu comecei a andar por aí tipo de cara eu já gostei muito, mas é porque o, o quem faz os materiais é o pessoal do ITA, o pessoal, Ita, o pessoal Ita, é bom, então tipo, eles entendem o que, é que, o que, é que a gente precisa para estudar para o ITA. Eles entendem as dificuldades, a galera assim que está fresca, assim, acabou de sair do, do costume, eles, a galera tá por dentro de tudo, então foi muito bom. Eu gostava muito de fazer os simulados, fazer todos religiosamente, eu, eu simulava com minha namorada. Aí eu corrigi o dela, ela corrigiu o meu e a gente dava as dúvidas. A estratégia me ajudou muito na, nessa trajetória aí. Tinha pontos ali que eu relembrava conteúdos, que eu via resoluções de questões e ele ia, e ele ia me ajudando. Eu não percebi, mas ia me ajudando aos poucos e acabou que você acumula aquele pouquinho em pouquinho vai ficando algo grande. Na questão de materiais, eles disponibilizavam disponibilizar os simulados grátis isso ajudou bastante a correção de simulados e discussão de conteúdos em live ajudou também o depoimento de alunos que foram aprovados que passaram pelas mesmas coisas que a gente passou é algo bem estimulante você sente algo que você pode estar desanimado cabeça baixa e você ouve aquele depoimento caramba estou passando por isso então e ele chegou e hoje eu quero chegar então Creio eu que uma hora vai dar certo e, graças a Deus, uma hora dá. Aula, aí eu, ah, tô cansado, mas eu não quero ter aquela sensação de que eu não fiz nada. Vou para casa, assisto uma aula lá. Assisto uma aula, não perco. É uma coisa mais relaxante, você pode fazer sentar na cadeira, deitar no sofá. estratégia No meio do ano passado. Eu comecei a andar por aí e de cara eu já gostei muito, mas é porque o quem faz os materiais é o pessoal do Ita, o pessoal é bom. Então eles entendem o que que a gente precisa para estudar pro Ita. Eles entendem as dificuldades, a galera que tá fresca, assim, acabou de sair do cursinho eles, a galera tá por dentro de tudo. Então foi muito bom. Gostava muito de fazer os simulados, fazer todos religiosamente. Eu, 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 eu simulava com a minha namorada. Aí eu corrigiu o dela, ela corrigiu o meu e a gente tirava as dúvidas. A estratégia me ajudou muito né, nessa trajetória aí. Tinha pontos ali que eu relembrava conteúdos, que eu via resoluções de questões e ele, ia, e ele ia me ajudando. Eu não percebia, mas ia me ajudando aos poucos e acabou que você acumula aquele pouquinho em pouquinho e né, vai ficando algo grande. Na questão de materiais, eles disponibilizavam disponibilizar os simulados grátis isso ajudou bastante a correção de simulados e discussão de conteúdos em live ajudou também o depoimento de alunos que foram aprovados que passaram pelas mesmas coisas que a gente passou é algo bem estimulante você sente algo que você pode estar desanimado cabeça baixa e você ouve aquele depoimento caramba eu estou passando por isso então e ele chegou e hoje eu quero chegar então Creio eu, eu que uma hora vai dar certo e graças a Deus uma hora dá. nisso isso porque às vezes putz, acabou a aula aí eu acabo ah, cansado mas eu não quero ter aquela sensação de que eu não fiz nada vou para casa assisto uma aula lá assisto uma aula não perco é uma coisa mais relaxante você pode fazer sentar na cadeira deitar na Eu comecei a usar o de estratégia no meio do ano passado. Eu comecei a andar por aí tipo, de cara eu já gostei muito. Mas é porque o quem faz os materiais é o pessoal do ITA, o pessoal bom. Então, tipo, eles entendem o que é que, o que, é que a gente precisa para estudar pro ITA. Eles entendem as dificuldades, a galera, assim, que tá fresca, assim, acabou de sair do, do cursinho, eles, a galera tá por dentro de tudo. Então, foi muito bom. Eu gostava muito de fazer os simulados. fazer todos, religiosamente. Eu, eu simulava com a minha namorada. Aí eu corrigi o dela, ela corrigiu o meu e a gente dava as dúvidas. A estratégia me ajudou muito na nossa trajetória aí. Tinha pontos ali que eu relembrava conteúdos, que eu via resoluções de questões e ele ia, e ele ia me ajudando. Eu não percebi, mas ia me ajudando aos poucos e acabou que você acumula aquele pouquinho em pouquinho e vai ficando algo grande. Na questão de materiais, eles disponibilizavam disponibilizar os simulados grátis, isso ajudou bastante. A correção de simulados e discussão de conteúdos em lives ajudou também. O depoimento de alunos que foram aprovados que passaram pelas mesmas coisas que a gente passou, é algo bem estimulante. Você sente algo que você pode estar desanimado, cabeça baixa, aí você ouve aquele depoimento, caramba, estou passando por isso. Então, e ele chegou e onde eu quero chegar. Então, Creio eu que uma hora vai dar certo e graças a Deus uma hora dá. isso, porque às vezes putz, acabou a aula, aí eu ah, tô cansado, mas eu não quero ter aquela sensação de que eu não fiz nada, vou para casa assisto uma aula lá. Assisto uma aula, não perco, é uma coisa mais relaxante, você pode fazer, sentar na sua cadeira, deitar na sua comecei a, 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 a estratégia no meio do ano passado. Eu comecei a andar por aí e tipo, de cara eu já gostei muito, mas é, é porque o, o que, que faz os materiais é o pessoal do Ita, o, o, isso, é, isso é bom. Então tipo, eles entendem o que que, o que que a gente precisa para estudar o Ita. Eles entendem as dificuldades, a galera assim que tá fresca, assim, acabou de sair do, do cursinho, eles a galera tá por dentro de tudo. Então foi muito bom. Eu gostava muito de fazer os simulados, fazer todos religiosamente. Eu, eu, eu simular com a minha namorada. Aí eu corrigi o dela, ela corrigiu o meu e a gente tirava as dúvidas. A estratégia me ajudou muito na, nessa trajetória aí. Tinha pontos ali que eu relembrava conteúdos, que eu via resoluções de questões e ele, ia, e ele ia me ajudando. Eu não percebia, mas ia me ajudando aos poucos e acabou que você acumula aquele pouquinho em pouquinho e vai ficando algo grande. Na questão de materiais, eles disponibilizavam disponibilizar os simulados grátis, isso ajudou bastante. A correção de simulados e discussão de conteúdos em lives ajudou também. O depoimento de alunos que foram aprovados, que passaram pelas mesmas coisas que a gente passou, é algo bem estimulante. Você sente algo que você pode estar desanimado, cabeça baixa, e você ouve aquele depoimento, caramba, estou passando por isso. Então, e ele chegou aí onde eu quero chegar. Então... Creio eu que uma hora vai dar certo e, graças a Deus, uma hora dá. aula, aí eu, ah, tô cansado mas eu não quero ter aquela sensação de que eu não fiz nada, vou para casa assisto uma aula lá, assisto uma aula não perco, é uma coisa mais relaxante você pode fazer, sentar na cadeira, deitar na cadeira. Eu comecei a usar de estratégia no meio do ano passado, Eu comecei a dar por aí tipo de cara eu já gostei muito, mas é porque o, o que faz os materiais é o pessoal do Ita, o pessoal é bom, então tipo eles entendem o que é que, o que, é que a gente precisa para para pro Ita. eles entendem as dificuldades, a galera assim que tá fresca assim acabou de sair do, do cursinho, eles a galera tá por dentro de tudo, então foi muito bom. Gostar muito de fazer os simulados, fazer todos religiosamente, eu, eu simulava com com minha namorada. Aí eu corrigi o dela, ela corrigiu o meu e a gente dava as dúvidas. A estratégia me ajudou muito na sua trajetória aí. Tinha pontos ali que eu relembrava conteúdos, que eu via resoluções de questões e ele ia me ajudando. Eu não percebia, mas ia me ajudando aos poucos e acabou que você acumula aquele pouquinho em pouquinho, vai ficando algo grande na questão de materiais. Eles disponibilizavam disponibilizar os simulados grátis isso ajudou bastante a correção de simulados e discussão de conteúdos em lives ajudou também o depoimento de alunos que foram aprovados que passaram pelas mesmas coisas que a gente passou é algo bem estimulante você sente algo que você pode estar desanimado cabeça baixa e você ouve aquele depoimento caramba estou passando por isso então e ele chegou e hoje eu, eu quero chegar então eu, eu que uma hora vai dar certo E graças a Deus uma hora dá Fala, meus queridos! De boa? Estamos de volta aí para dar continuidade. Uh, qual a diferença entre o in e o am? Um? É, eu acho que esse in que você está falando, na verdade, é o im, né? que é o do prefixo, né? É, diferença é nenhuma os dois são de negação só que tem determinadas palavras que a gente vai usar um determinadas palavras a gente vai, vai usar o outro e isso pela formação de palavra né não tem é, não tem diferença não é que um é negação de um jeito outra é negação de outro jeito não os dois são de negação igualmente só que a formação de palavras é a que vai definir né quem vai utilizar cada um Ah... Gente, seguinte. Humildemente peço desculpa aos senhores. Eu cometi um erro, tá? Vou voltar aqui. Deixa eu inclusive jogar na jogar na vinheta para isso ficar marcado, né? Para quem for assistir depois, né, garantir que isso vai estar tá marcado. Eu cometi um erro nessa questão aí que você tá vendo, tá? Eu cometi um erro aqui. O gabarito dessa questão não é letra C, ele é letra B mesmo. tá? Eu cometi um erro na hora de fazer, fui dar uma olhada de novo nela, eu vi que vocês estavam com dúvida, eu falei, cara, tem alguma coisa estranha, né? Se a galera não está entendendo, é porque se eu não estou conseguindo explicar é porque tem alguma coisa errada. Então é, fui ver, de fato, tem um erro. Deixa eu jogar a vinheta e eu vou corrigir de novo essa questão para vocês, tá? Mas aí vou corrigir ela aqui corretamente. Eu cometi um erro na hora de interpretar aqui as alternativas. Beleza? Vamos lá. Fala meus queridos, de volta aqui. É... Vamos refazer essa questão aqui, tá? Essa questão aqui que fala da, do texto de confluence of cultures, tá? A confluência de culturas. Aqui no, numa primeira correção, eu cometi um erro na hora de interpretar as alternativas, tá? Então deu uma olhada na questão novamente. A questão realmente está errada. Quer dizer, a questão está errada não, a questão está certa. Eu resolvi ela errado na primeira vez e então vamos lá de novo, né? De acordo com o texto. A letra a vai falar em comunicação entre os colegas de trabalho é, que fornece ali a eles um entendimento mais profundo sobre seu estilo de vida. Como eu já disse anteriormente, estilo de vida aqui não é a questão. Ele não fala em estilo de vida, ele fala estritamente sobre coisa profissional. Perfeito? Então, aqui a letra A está incorreta. A letra B eu havia marcado como incorreta. Ela diz o seguinte: Interaction with people from various cultures enhances professional skill. Meu erro de interpretação aqui foi o seguinte, eu disse que ela era incorreta porque eu não considerei professional skill quando ele diz o seguinte, quando ele fala em aumentar a adaptabilidade e trazer mais é, conhecimento, aí, né, mais consciência sobre o que funciona ou não dentro daquele. É, é, dentro de um determinados de diferentes países. É, também fala que ajuda o indivíduo aqui a entender e funcionar melhor como um team player, né, e aprender as nuances aí de diferentes culturas e tradições ao mesmo tempo. Eu encarei tudo isso aí como sendo basicamente um crescimento pessoal que você tem ali no processo interpessoal, tá? E esse aí foi o erro. Na verdade, ele fala de professional skill e eu encarei professional skill como se fosse algo estritamente técnico. E não, né? Assim, a adaptabilidade, funcionar melhor como, um, como um, um, uma pessoa de time, né, de equipe, ter maior espírito de equipe, entender melhor as nuances, tudo isso acaba te tornando um melhor profissional e é também considerado professional skill. Não é considerado professional skill apenas aquela coisa extremamente técnica do ponto de vista de. Agora eu consigo pilotar melhor o navio, agora eu consigo é, é, fazer melhor aqui o meu trabalho do ponto de vista da engenharia marítima, do ponto de vista do oficial de máquinas, de operar, é, é, manutenção e enfim, supervisão de todo o funcionamento da praça de máquinas. Então, não necessariamente é tão técnico assim. E esse aqui foi o meu erro. Na verdade, a letra B ela está correta, ela te dá ali um professional skill, ainda que esse professional skill, ainda que essa habilidade profissional, ela não seja do ponto de vista técnico. Ele é de um ponto de vista mais periférico, mas sim é considerado a uh, professional skill. E depois a letra C, ele fala, né, que ao ser exposto a diferentes culturas, o, os profissionais acabam se tornando Estritos, e aí, esse estrito eu interpretei. Olha como são as coisas, né? Eu interpretei esse estrito como sendo algo do tipo: cara, o cara se torna um profissional estrito do ponto de vista de cara, ele se torna um profissional melhor, ele se torna um profissional propriamente dito. Né? E no, no caso aqui, entendendo a letra B, você desobstrui o entendimento da letra C. Né? Que é, é, esse estrito, na verdade, ele está falando de forma literal de ser estrito, ou seja, de ser ruim de jogo, de ser aquele cara que realmente é cabeça fechada, bitolado, estrito nesse ponto de vista. Então, por isso, a letra B aqui é o gabarito. Mais uma vez, peço desculpas aí pela primeira. Resolução, realmente cometi esse erro aí na hora da avaliação da interpretação. O gabarito aqui não é letra C, o gabarito aqui é letra B de bola. Perfeito? Tranquilo? Então vamos lá avançar para onde a gente parou. Essa aqui a gente fez, essa aqui a gente fez dos plurais, essa aqui a gente fez dos prefixos. Perfeito? Alguma dúvida até aí? Eu não tenho problema em dizer que errei não, tá, pessoal? Quando eu erro, eu erro e eu falo, beleza? Isso aqui é questão de alto nível, cara. Todo mundo erra esse tipo de coisa. Beleza? Então, vamos lá. Choose the correct option. Então, questão aí de gramática, aquela questão bem tradicional, né, da F1, de gramática ali descontextualizada, né, aquela coisa que vem do nada umas frases meio nada a ver. E aí vamos dar uma olhada, então, nas opções que a gente tem. A letra A vai dizer o seguinte: A number of serious accusations have been done am, uh, against her. Então a number of serious accusations, né? um, um número, uma quantidade ali de, é, de acusações sérias tem sido feitas contra ela. Só que tem um problema. Quando você fala em accusation, accusation, você não fala do an accusation. Você fala em make an accusation. Aí você vê a nuance, né? Que o você vê a nuance lá que o, o a prova da iPhone vai buscar para cobrar de você. Então esse done aqui tá errado. Deveria ser o que? Have been made against her. Beleza, então essa aqui tá incorreta. Perfeito, vamos ver a letra B. Letra B vai dizer o seguinte. Clara did an unexpected announcement this morning. Então, a Clara fez um anúncio aí inesperado nesta manhã. Bom, ela fez um anúncio inesperado. Então, mais uma vez aqui, quando a gente fala em announcement, fazer um anúncio não é do an, an announcement. É make. Então, Clara made an unexpected announcement. Beleza? Letra C. Vai dizer o seguinte, a weekend in the countryside would do you good. Então, um final de semana no countryside, né, na área ali rural, interior, é, te faria bem. Então, a weekend in the countryside would do you good. Isso aqui está correto? Isso aqui está correto. A estrutura, ela é muito estranha, né? A estrutura, ela é muito esquisita. Né? do you good e tal, para quem não está acostumado olha e fala, nossa, mas isso parece errado e tal, mas isso aqui é uma construção correta, né, é uma possibilidade de uso, colocar assim, então o final de semana é, é, no interior te faria bem, eu tenho uma certa restrição quanto a traduzir countryside, tá porque countryside é... interior é diferente, cara, porque assim por exemplo eu moro em São Paulo, capital. Ok. Já morei em Pirassununga, no interior de São Paulo. Mas quem já morou em Pirassununga sabe que é uma cidade pequena. A gente chama de interior. A gente chama São José dos Campos de interior. A gente chama Campinas, com mais de um milhão de habitantes de interior. A gente usa, é, fala em Ribeirão Preto, com mais de meio milhão de habitantes de interior. Em inglês, a gente não usa essa nomenclatura. Então eu fico sempre um pouco desconfortável na hora de traduzir Countryside, porque Countryside não representa Ribeirão Preto, Campinas, Pirassununga, Sorocaba e Afins. E essas cidades mesmo de interior do Brasil, não só as grandes cidades de qualquer coisa demais de mais de, ali de 30, 40 mil habitantes, já não está valendo muito esse countryside. Porque o countryside no inglês ele traz uma ideia muito de rural mesmo. Rural. Traz aquela ideia assim, de morar no meio do mato, fazenda, chácara, sítio, aí sim countryside, beleza? Quando você fala em cidades pequenas, que a gente chama de interior, né, aquelas cidades que são fora da capital e fora do litoral, a gente vai falar, vai tratar dessas cidades menores, como, por exemplo, Campinas, que é uma cidade enorme, apesar de ser no interior, né? Apesar de não ser uma capital, a gente vai falar de uma é, large city. Quando a gente fala em, ah, sei lá, Limeira, que tem, sei lá, acho que 300 mil habitantes, a gente vai falar de uma city ou uma small city. Small city ou simplesmente city. Quando a gente fala de Pirassununga, por exemplo, que tem 70, 80 mil habitantes, sei lá, a gente vai falar de small city. E aí o conceito de small city ela é, se junta muito com o conceito de town. Town. Então são duas palavras que a gente tem para denominar cidade. E o que, que diferencia o uso delas no inglês é o tamanho da cidade. Então, city para cidades maiores. Então, dentro, o que, que é uma small city? É 100 mil habitantes, 80 mil habitantes para cima. O que, que é uma uma town? Town é disso para baixo. Né? Então, uma large town é uma, por exemplo, Pirassununga seria uma espécie de large ou de big town. E aí, você tem simplesmente town ali, uma cidade, sei lá, de 30, de, de 40, 50 mil habitantes, e uma small town que vai servir para a gente falar ali de, de cidades de, sei lá, 20 mil, 15 mil habitantes. Isso é uma cidade, gente. Isso não é rural. Se é cidade, entendeu? Se é cidade, vai ser town, ainda que seja pequena. Virou uma cidade maior, 80, 100 mil habitantes para lá, a gente já começa a chamar de city. Ah, não, mas é só uma ruazinha e tal, a cidade é minúscula, tem dois mil habitantes, então mil habitantes, você pode chamar isso de village, né, de vilarejo e tal, mas você não chama de countryside. Countryside é chácara, é, é fazenda, né, sítio, é esse tipo de coisa que é countryside. Beleza? Só pra deixar isso aqui é, claro, porque é uma, um conceito que me incomoda muito e é divulgado aí de uma forma muito ampla, né? As pessoas me incomoda muito o cara tratando lá cidades grandes como countryside. Você fala isso para um, um nativo, né? Para um britânico, para um americano, ele simplesmente não entende. Se você falar para ele que mora no countryside, ele vai achar que você mora na fazenda, né? No, no mato, beleza? Então a estrutura correta, é, letra D vai falar o seguinte. He did wild claims about being able to predict the future. Então, ele, ele fez ali, né? Wild claims, ele fez ali eh, reclamações, né? E esse wild ele é selvagem, mas aí no caso aqui não é selvagem literal, né? No, no sentido de algo muito uh, uh, intenso, né? About being able to predict the future. Então. Wild claims, isso aqui faz sentido ou não? Onde é que está o erro disso aqui? Vamos ver se a gente encontra. Estou procurando agora ao vivo, hein? Did wild claims? Às vezes é difícil encontrar o erro. About being able to predict the future. Essa parte aqui não estou enxergando o erro não, tá? Eu acho que aqui ah não, aqui o erro tá no mesmo, tá no mesmo projeto, aqui ó, aqui ó Quando você faz um claim, quando você faz uma requisição Quando você faz um pedido, quando você faz ali uma reclamação e tal Você make a claim Você vê que às vezes o negócio está na sua cara e não é tão fácil Então ó, questãozinha aí de do e make mesmo e depois she ought to do a will. Bom, é, will para quem não sabe nesse sentido aqui, né? She ought to do a will. Nesse sentido aqui a palavra will ela tem a ver com testamento, tá? Então testamento que a pessoa faz antes de morrer para quem que eu deixo aqui minha bicicleta, para quem que eu deixo meu PlayStation, né? Isso aqui é o testamento. Você vai chamar isso de will, beleza? então olha é, essa alternativa ela está incorreta justamente porque quem faz um testamento make a will e aí eu já vi pergunta aí no chat a gente já sabe aqui que que é a nossa resposta é a letra C né é, eu já vi pergunta aí no chat falando assim pô mas quando que eu vou usar do e make cara difícil viu <laughs> difícil você pode é, você pode estabelecer o seguinte: quando algo demanda uma certa preparação, então, por exemplo, o testamento, não é algo que você executa, é algo que você prepara, envolve um preparo. Então, normalmente, tá? Normalmente, é bom que se diga isso. Nada é escrito em pedra, em linguística, mas normalmente, quando envolve algum tipo de preparação, isso é, a gente trata como make, tá? Então, por exemplo, é, fazer uma acusação é algo que exige uma elaboração, não é simplesmente executar. É, fazer um anúncio ou é, que mais que a gente tem ali, fazer um testamento, né? São coisas que demandam uma preparação. Sempre vai ser assim? Não. Às vezes você vai ter do para coisas que demandam alguma preparação, às vezes você vai ter make para coisas que não demandam. Mas isso aí vai resolver, sei lá, 70, 80% dos casos. Infelizmente a gente não tem nenhuma regra, né? A gente não tem nenhuma regra que possa aí cobrir 100% dos casos e que a gente saiba que sempre vai acertar. O que a gente tem nesse caso é realmente conhecimento ali da língua, né? De você saber, opa! Quem, é mais ou menos como regência, sabe? É mais ou menos como regência. Você não tem ali regra que determina que preposição acompanha cada verbo. Né? Você simplesmente tem que sabê-las. Então é, é mais ou menos assim. É mais ou menos assim. Beleza? Então, é, um fim de semana no, no, no countryside né, te faria bem. Beleza? Vamos lá. Próxima questão. É, all the sentences below are correct, except. Então, todas as sentenças abaixo estão corretas, exceto. Vamos ver quem é que não está correto aí. A letra A vai falar: Carefully, she laid the papers on the table and left the room. Então, cuidadosamente, ela repousou. Né, esse laid é no sentido de colocar, né, colocar deitado. Assim, ela repousou os papéis sobre a mesa e deixou a sala. Left the room. Beleza? Então, essa aqui está correta. Não estou vendo nenhum erro nela aí. Beleza? Letra B. These children are very badly brought up. They are always shouting and fighting each other. Então, essas crianças é, são, foram muito mal criadas. Esse brought up é o verbo ali, o phrasal verb. Bring up né, que pode servir aí para a gente falar de como a criança foi criada, de como alguém foi criado. Né? Então brought up foi mal criada? Né? Foram, muito, foram criadas de uma maneira muito ruim. Beleza? Então aqui está correto, a expressão está sendo usada corretamente, né? um intensificador corretamente, o advérbio corretamente, sem problema. E elas estão sempre, então olha aqui, ó, nosso present continuous, shouting and fighting each other, each other, uns um com o outro. Perfeito, também não vejo problema aqui, não. We looked at lots of different makes of car, but in the end, it was a question of price. Então, nós olhamos, então olha aqui, ó, look at, correto, né? É, different makes, diferentes fabricantes, né? Lembrando que isso aqui é um, um termo interessante que muita gente também desconhece. Quando você tem um fabricante de carro, a gente utiliza o termo make. What's the make of the car? Qual, ou seja, qual é a marca? Qual é a fabricante? Ah, é, é Volkswagen, a ah, é Fiat, ah, sabe? Isso é o make of the car. Legal? Então... É, nós olhamos em muitas marcas diferentes de carro, né? muitos fabricantes diferentes, mas no final, in the end, era uma que foi uma questão de preço, legal. o it usado corretamente aqui, né? porque no inglês a gente não tem oração sem sujeito, então perfeito, sem problema nenhum aqui, letra C também correta. É, depois The train is my favorite way of transport. Opa! Olha aqui que interessante. Aqui eu percebo um problema. Quando a gente fala The train, a gente está especificando um trem específico, né? A gente está especificando um trem específico. Olha que, que redundância terrível, né? É, quando a gente fala The train, a gente está especificando um trem. Como se fosse, cara, é esse trem aqui, esse que está diante de nós que é o meu favorito. Isso aqui já configura um problema, né? Porque aqui ele não tá falando de um trem específico, ele tá falando de trem de forma geral, que é o, o meio preferido de transporte dele é trem. Certo? Ele não tá falando que é esse trem, se for outro trem eu já não gosto, né? Ele tá falando que trem é a forma preferida. E outra, quando você fala em way of transport, você não deveria, você não deveria é, utilizar way of transport, mas sim way of transportation. Legal? Transporte em inglês. Transporte em inglês não é transport, é transportation. Pô, mas ficou errado Transportion. <laughs> Transportation tá aqui agora. Transportation, legal? Então esse aqui, essa é definitivamente uma alternativa que está incorreta, né? A gente já viu aqui é, é, dois detalhes importantes incorretos aqui na alternativa D. Então ela está incorreta. Ela, é, letra E, the road out of our village goes up a steep hill. Então, a rua, né, o, o a road, tipo a pista, a rua fora da no, do nosso vilarejo, do nosso village, né, goes up a steep hill. O que que é isso? Ele está dizendo que essa rua ela sobe uma colina que é íngreme. E esse steep ele dá justamente essa noção do íngreme, né? Então, a steep hill. Pô, beleza aqui road out of our village, né, então a rua fora da nossa vila, sobe, né, uma colina íngreme. Perfeito, não vejo problema aqui. Tranquilo? De boa? Então, você vê aqui, cara, são várias questões aí que são bem complexas, né? Tem que ter uma tranquilidade ali muito grande para analisar. Sendo muito sincero, né, com vocês, esse tipo de questão de gramática descontextualizada, às vezes é o tipo de questão que demanda assim você ficar olhando, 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 e você fala, cara, até você perceber ali que fala, opa, não, aqui não devia ser did, devia ser make. Às vezes você vai olhar e já vai saltar os seus olhos ali. Às vezes você vai olhar e vai, não, tá tudo bem, e aí vai demorar, e você vai ficar olhando. E, ah, beleza, achei. Né? Em algum momento você acaba achando. Se você tem o conhecimento da matéria, você acaba achando. Mas às vezes demora, às vezes você fica olhando e tal. São questões que é muito no, no detalhe, é muito na nuance. E aí, às vezes, é difícil identificar, principalmente porque a questão ela não te diz de cara o que ela quer. Ah, todo mundo é correto, menos, menos o quê? Não sei do que você está falando. Né? Então, nesse caso aqui, foi a questão do artigo, né? Antes de train e transport, que deveria ser transportation. Beleza? Esse makes of car é tipo quem preparou, fabricou os carros? Exatamente, é o fabricante, tá, Lu, o Lucas? É o fabricante. Show? Tanto é que quando você vai fazer um, um seguro, alguma coisa do tipo é, de carro e tal, sei lá, no documento do carro lá fora, vem assim: make e model. Make e model. Make é a marca, model é o modelo, é o nome do carro. Então, tá lá, Volkswagen, go, make e model. Legal? Show? Agora vamos fazer a questãozinha aí de preenchimento de lacuna, né, de preposições. embora Choose the correct alternative to complete the paragraph below. Então, vamos lá. Charter sale, repeat, new ventures and old favorites in the Greek Isles. On our first day, we sailed southwest nearly 50 miles on a nice beam beam reach, uh, winding through Copas Hydra's or the Hydra Gulf. By the end, we were running out daylight. Então, olha, no final nós estávamos ficando sem luz do dia. Então, ele está falando aqui, né, de é, um barco a vela, estavam velejando e tal. E aí ele fala. Nos lugares onde eles estavam velejando. É, é, e aí ele fala: no final a gente estava ficando sem luz do dia. E aí a expressão né, é a seguinte: é run, run out of something. Beleza? Olha que interessante: questão de preposição, mais mas. A gente tem aqui embutido uma questão de phrasal verb regência, porque run out é você ficar sem algo. E qual é a regência do verbo run out? Quem run out? Quem fica sem? Fica sem alguma coisa. Em português seria transitivo é, direto, né? Mas em inglês é quem run out, run out of something. Então se eu fico sem gasolina, e run out of gas. Beleza? Então olha, run out Of something no caso aqui eles estavam ficando sem luz do dia, perfeito. Depois, so we pulled the minuscule min harbor on Spetses island. Então, olha aqui. Depois a gente tem o seguinte: então, depois a gente pulled de pra dentro do opa, outra que interessante em palavrinha, ó. harbor. Harbor, harbor é porto. Nesse caso aqui tá escrito da maneira americana. Você ainda pode encontrar escrito assim, ó, harbor, com o que é a escrita britânica, beleza? Então a gente encostou ali, né? A gente jogou para dentro do porto na Spetses Island, na Ilha Spetses. E aqui qual que é a parada? É Po. Into. Por que into? Porque aqui a gente tem um indicativo de direção. Eles direcionaram o navio, eles jogaram o navio para dentro, movimento para dentro. Para dentro do porto. Então, pull into uh, the minuscule harbor on Spets' Island. Legal? Então, aqui ó, pull into. Show de bola? Tranquilo? Depois a gente continua. Uh, I read the guides twice, but the most I got was a warning about inner harbor being only four feet deep, uh, which made me suck in my stomach as we crept in. Depois, the harbor turned to be uh, a mix of private ya yachts. And uh, commercial boats and fishing craft. Então ele fala: acabou que, basicamente é isso, tá? Basicamente é isso. Acabou que, é isso que a gente está dizendo aqui. O porto acabou sendo um mix de iates privados, barcos comerciais e barcos de pesca. Legal? Então, olha aqui que interessante. Ele fala que acabou sendo, né? O porto acabou sendo. E aí a gente tem o um phrasal verb turn out, turn out to be acabou sendo, beleza? Então, uh, the harbor, the harbor turned out to be a mix of private yachts, uh, commercial boats and fishing craft. Beleza? Então, phrasal verb turnout aqui você vê que na Efon até questão de, de preposição é, é um problema né é preposição que vem dentro de phrasal verb e aí você tem que saber qual é o phrasal verb com o verbo turn que dá essa noção do acontece que ah turnout beleza vamos lá então olha aí vamos continuar and as we were looking And as we were looking around, uh, I happened to notice black clouds the horizon. Então, e conforme, né? As we were. Então, conforme nós estávamos olhando em volta, aconteceu de eu perceber, I happened to notice, então, aconteceu de eu perceber nuvens pretas no horizonte. E aí quando a gente fala no horizonte, a gente fala o quê? Qual é a preposição que a gente usa junto com a palavra horizon para a gente dizer no, no horizonte? On the horizon. On the horizon. Legal? E aqui não tem muita explicação. Aqui é aquela história de regência, nominal, verbal, com quem que eu uso cada preposição e tal. Enfim, com horizonte a gente usa on the horizon. The wind was also picking... E aí? O que, que a gente usa aqui? Ah, o vento também estava o quê? Picking up. Picking up. Ou seja, o que, que isso quer dizer? O vento também estava agora... Picking up. Quer dizer que o vento estava agora o quê? aumentando, o vento estava ficando mais intenso, tinha, estava começando a ter mais vento. Então, esse pick-up aqui, ele dá essa noção de, é, de intensificação, de aumento, perdão, de aumento, de intensificação. Legal? So out we went again, making a U-turn. Então, para, então sa, é, para fora nós fomos de novo, né, fazendo um U-turn. Isso aqui é interessante, né? É um termo em inglês que fala de retorno. Quando você está dirigindo e fala, opa, tem que fazer o retorno. Como é que você chama isso em inglês? Você chama de U-turn, uma, uma curva em formato de U, U turn. Legal? Então, making a U-turn back to the bay to drop anchor with the with the other cruisers who'd opted to skip the draft headaches we made we made it just before the gale overtook us. Então, legal. É isso. Aí a gente tem então of E aqui, ó, olha só que interessante. Por outro lado, você vê que as questões de fon elas são complexas do ponto de vista de é difícil você preencher as lacunas. Muitas vezes você vai olhar e não vai saber o que colocar, mas tem uma coisa legal. Acaba não sendo uma questão difícil de você acertar, porque se você tiver convicção de uma ou duas, isso já é suficiente para você responder a questão. Olha aí as alternativas. A primeira é of. Vem de run out of. Olha aí, você já eliminou a B, a C, a D e a E. Acabou a questão. Você só precisava da primeira. Você só precisava da primeira. Depois, ah, mas eu não sei a primeira, mas eu sei a segunda, beleza? Se você soubesse a segunda, você também matava, porque a única com into é a letra A. Ah, mas eu não sei nenhuma das duas, mas sei a terceira. Se você soubesse a terceira, você também mataria, porque a única terceira opção com out aí é a letra A. Mesma coisa, mesmíssima coisa, valendo ali para o on. E a mesma coisa valendo para o up. Ou seja, meus queridos, no final das contas, ah, é difícil? É difícil. Mas basta saber uma. Se você souber uma, você já consegue acertar a questão. Beleza? Show de bola? Então, olha. Letra A aqui é o nosso gabarito. Qual a diferença entre of e off. Vamos lá. Para falar de uma forma resumida, tá, Rafael? A gente não tem tanto tempo aqui disponível. É, a diferença básica é a seguinte. Off vai funcionar como uma preposição. Preposição que vai ser é, conhecida como a preposição de. tá? E o off, ele tem diversas situações. Mas o off pode significar desligar, pode significar é, tirar, certo? Então quando eu falo assim, turn off the light, é um phrasal verb utilizando off com dois f's, lembrando que a pronúncia é diferente, tá? Eu tô falando aqui com naturalidade como se fosse é, como se fosse óbvio, mas quando eu falo off com som de v no final, off é com um f só. Quando eu falo off com esse som bem marcado do f é com dois f's, beleza? É assim que se pronuncia. Of com exceção de v e off com som bem marcado do f é com dois f's. Então, of com um f só, né? Of ele é a preposição de, basicamente. E o off pode ser turn off que é desligar, pode ser take off que é tirar. Take off também pode ser decolar para um avião. Então, take off ele saiu. Off pode ser sair eu posso falar assim get off tipo sai mete o pé sai fora beleza então é, tem uma série de usos aí pode se estender aí por bastante tempo esse assunto mas para dar um resumo é basicamente isso beleza é que mais Quais phrasal verbs são formados por advérbios e, portanto, não são, portanto, não são seguidos de gerúndio? Putz, mas aí eu não sei isso de cabeça, não, se eu não, não o Nathanael. Tem uma lista assim preparada na minha cabeça. Tipo, eu não consigo te dizer isso, isso assim, não. Beleza? O que mais? E esse não são seguidos de gerúndio aí. O que, que você quer dizer com isso? Porque é, muitas vezes o phrasal verb ele não é ele não é seguido de, de de gerúndio, tá? E não só aquele que é formado por advérbio. Show? Opa, antes da gente avançar, deixa eu encerrar esse bloco aqui, né, que já tá longo. Aí a gente continua no próximo, valeu? Vamos embora. Aquele abraço. E aí, meus queridos? Vamos ou não vamos? Vamos continuar? Vamos embora? Então vamos lá, que o tempo urge, ou melhor, o tempo ruge, e essa porca é grande. Beleza? Então, vamos embora. Conjunções aí, olha. Choose the correct option to co to correctly complete uh, that correctly completes the sentence below, respectively. Então, escolha a opção que corretamente completa as sentenças abaixo, respectivamente. Então, vamos lá. Aqui, a gente começa na número um que diz o seguinte: The journey was quite quick, the road was clear. Então, a jornada foi um tanto rápida, a jornada foi quite quick um tanto rápida, porque a pista estava livre. Não faz sentido que seja um porquê, que tem uma questão aí de causa? Por conta disso, por causa disso, né? Então, por conta da pista estar livre, porque a pista estava livre. E aí vamos ver o que, que a gente tem aí. É, letra, letra A vai falar em owing to. E aqui a gente tem que entrar naquela questão do encaixe. Não adianta a gente simplesmente saber o que. que ah, essa aqui é causa. Owing oh, to é causa. Mas ela encaixa lá? Ela não encaixa. Por quê? Quando a gente usa owing oh, to. Owing oh, to. Só para você entender. Owing oh, to. Só para você entender como é que se encaixaria isso aqui. The journey was quite quick. Owing oh, to owing to por causa disso, né? Então, ó, owing to tem a ideia do por causa de, por causa da pista livre, ou into the road owing to the road, ou melhor, the clear road. Beleza? Por conta da pista livre. Da mesma forma em português, você não pode simplesmente trocar por conta de, por causa de e por quê. O porquê você tem uma estrutura, eu não fiz isso porque aquilo, certo? Por exemplo, não estudei porque estava cansado. Bota por causa de no lugar, eu não estudei por causa de estava cansado. Não, você vai mudar a estrutura, eu não estudei por causa do cansaço. Né? Senão não se encaixa. É a mesma coisa aqui. Então você tem o porquê e por causa de. O ou into vai entrar como por causa de e não vai funcionar. O que, que a gente precisa aqui? A gente precisa do porquê de fato. E assim sendo, o ou into não funciona. O because of também não funciona, porque because of vai entrar aqui na mesmíssima coisa. Because of vai entrar aqui na mesma história, tá? não vai funcionar e é, ou into de novo na letra C e depois as as aqui pode funcionar né porque você pode tratar como um conforme então a jornada foi um tanto rápida conforme a, a pista estava livre é, não é o ideal não tá mas eu vou considerar aqui até a gente não sair eliminando, vai que, né? Vai que eles deram uma forçada de barra. Então não elimine sem ter a certeza de que não encaixa. Então, como forçando a barra ali ainda encaixa, vamos manter o S. E depois a gente vai para o because, que também dá certo, né? Que é o ideal aí no caso. A jornada foi um tanto rápida porque uh, a pista estava limpa. Calma aí, gente. Estou vontade... <laughs> com vontade de espirrar. Ah, beleza, vamos lá. Então. Aqui, ó, letra A, B e C já morreram na primeira, beleza? Vamos lá. Então, vamos para a segunda. Vamos para a segunda. The meeting has been cancelled the strike. Então, vamos lá. A reunião foi suspensa por causa da greve. Aqui, the strike é a greve, tá? Então, a reunião, o encontro, foi suspenso. Por causa da greve. E aí sim a gente tem esse encaixe aqui, ó. De because of e owing to. Beleza? Percebe a diferença? Então, olha. Agora sim, vamos ver aqui, ó. Because. Because the strike? Não. Eu poderia ter assim. Because the strike was happening. Porque a, a greve estava acontecendo. Aí tudo bem. Mas, por que a greve? Não. Por causa da greve. Certo? Então aqui ó, letra D já morreu e a gente tem o in to aqui servindo legal. Beleza? Depois a gente tem na número 3 já matou a questão, já é a letra E. Número 3: I drove at a steady 50 mile per hour, uh, safe fuel. Então aqui ó, eu dirigi era steady 50 mile, mile per hour. O que, que isso quer dizer? Isso quer dizer, esse steady quer dizer constante eu fiquei constantemente em 50 milhas por hora, com o objetivo de economizar combustível. Para economizar combustível, com a finalidade de, certo? Então a gente precisa aqui, já respondendo o Nathanael, que perguntou, né, o so as to, o que que é so as to? Traz a ideia de in order to. Que traz a ideia de finalidade, beleza. Então, in order to, so as to saiu é meio que tudo junto, né? So as to também aqui vai funcionar. Finalidade, beleza. Então, so as to funciona. There's no reason we shouldn't be friends. Não há razão pela qual nós não deveríamos ser amigos, certo? Então, aqui a gente já tem o uso nesse caso, de um pronome relativo. não há razão pela qual. E o pronome relativo, que dá a noção de causa, né, que dá a noção de razão né, de alguma coisa acontecer, é o pronome relativo why. Então, there's no reason why. We shouldn't be friends. E na a número 5, vai falar em all her qualifications, she's useless at the job. Então, é, bom, o que, que ele quer dizer com isso, né? A gente pode entender aqui um apesar de, a gente pode entender aqui como, para quem tem todas essas qualificações, né? Ela é bem inútil no trabalho. Então, são duas interpretações aqui que a gente encara como possíveis. Dentro, da, da, é, dentro da, da questão do apesar de, a gente teria ali um in spite of, ou despite. Despite seria legal, né? Despite all her qualifications, seria o apesar de, né? Apesar de suas qualificações, ela é inútil. Ou então, para quem tem todas essas qualificações, né? Por todas essas qualificações, ela é inútil no trabalho. Então, olha, for vai funcionar dentro dessa segunda interpretação possível. Legal? For all her qualifications. Tranquilo? De boa? Então, olha, o nosso gabarito aqui, letra E. Perfeito? Vamos avançar? embora né? Senão a gente não termina. Esse texto a gente já leu, né? num momento aí anterior da nossa revisão então os acidentes marítimos aí os acidentes é, com é, navios tanques acidentes com rebocadores e aí vamos lá verbos e aqui tá tn né mas é in isso aqui é problema que dá quando a gente copia alguma coisa de pdf né in also human error on the part of the pilot of the tugboat can also lead to unwanted and unexpected tugboat mishaps the wording bold expresses então em aí começa o trecho né também erro humano da parte do piloto né do rebocador pode pode também levar a acontecimentos indesejados e inesperados, né, com o rebocador. Perfeito? Então esse can, a gente já viu que ele pode ter diferentes significações, né? O can, ele pode trazer uma ideia de permissão. Permissão, o can pode trazer uma ideia de capacidade, certo? Ou ele pode trazer uma ideia de possibilidade. Certo? Quais outros verbos modais? E aí devo lembrá-los, né? Que aqui a gente está falando de uma questão que é específica de verbo modal. É, quais outros verbos modais expressam possibilidade? May e might. Legal? Então, nós temos três verbos modais que servem para expressar possibilidade. Sendo que o may e o might, eles são engessados, tá? Eles são só possibilidade. O can, é, o can ele... É, pode trazer a ideia de possibilidade, mas ele pode trazer a ideia de capacidade ou permissão. Beleza? Nesse caso aqui, ele está falando o quê? Que um erro humano da parte do piloto do rebocador ele pode, ele traz a possibilidade, porque não é todo erro que gera um acidente, não é todo erro que gera um fator inesperado, um fator indesejado. Às vezes o erro acontece e não traz problema nenhum naquela situação específica. Então é uma possibilidade. O erro por parte do piloto do rebocador pode também levar a eventos esse mishaps talvez seja aí evento um bom uma boa tradução a eventos inesperados e indesejados com o rebocador certo então aqui a gente tem can no sentido de possibilidade então obrigação faz sentido não sugestão também não prohibition prohibition aqui faz sentido também não Possibility, beleza. E a segunda, permissão. Né? Então, o, o, um erro humano tem permissão de levar? Não, ele pode. Tem a possibilidade de levar a um outro problema. Legal? De boa? O que mais aí que a, gente, que a gente tem aí de dúvida? Do to existe? Junto não, Sara. É do to separado. Onde é que tá junto? Tá aqui no texto? Ou tá em questão aqui anterior? Ah, tá aqui, né? Daqui na letra A. Na letra C veio certo, na letra A veio tudo junto. Do to só separado mesmo, tá? Junto não junto não, tá bom? Então, do to por conta de, por causa de, traz a mesma ideia ali do because of the owing to, né? Então, o do to para isso, mas ele só existe separado, tá, Sara? Ali é um é um probleminha que às vezes acontece, né? Porque quando você pega essa questão, você tira ela de um PDF e aí você copia ela na íntegra e você cola. Quando você cola a questão que você copiou de um PDF, às vezes ele vai jogando algumas palavras juntas e às vezes as coisas passam despercebidas, né? Mas sim, do tio separado, beleza? Reto, é, é. <laughs> junto nunca. Sprint naval, o que? Colégio naval? Colégio naval tá, tá rolando, inclusive já tá completinho lá, cara. Se for para a escola naval, já só do próximo ano, agora, né? Beleza? Vamos lá. Vamos para mais uma aí de verbos agora de preenchimento de lacunas. Vamos embora? Excelente aula, tamo junto, Vanderlei. Obrigado, cara. Tamo junto. É... Vamos lá. Which is the correct alternative to complete the paragraph below? Então, é... qual é a alternativa correta para completar o parágrafo abaixo? Vamos embora. Vamos lá, many of the same questions that about coal-powered propulsion. Então, muitas das mesmas questões, das mesmas perguntas, muitas das mesmas perguntas que, é, que o quê? Que já foram feitas sobre propulsão a vapor, né? Aquela propulsão que era a carvão, coal-powered, né? Propulsion, propulsão a carvão. Então, muitas das mesmas perguntas que... Já foram feitas, certo? Então, o que, que a gente vai é, encaixar aqui? Many of the same questions that have been asked. Have been asked não. Traz a noção de algo que ainda vem acontecendo, né? Não, não vai funcionar. Will be asked é futuro, né? Aqui a gente está falando de passado. É, had been asked, foram. Uh, foram feitas, aqui vamos ver se, se funciona esse Past Perfect. Proportion of the Internet of Things today. Não, aqui não vai funcionar por quê? Porque você tem um momento passado e você tem um momento presente, né? Já vem aqui direto para o today. Então, não vai funcionar o Past Perfect, porque o Past Perfect vai ser aí é, necessariamente o passado do passado. O que, que isso quer dizer? Isso quer dizer que para você colocar Past Perfect ali na, naquela situação, você precisa ter camadas de passado. Entende? Então você está no momento presente agora, você precisa de um evento no passado sendo colocado ali, e esse evento no passado ter um outro evento ainda anterior a ele. Ou seja, um evento no momento A, um outro evento no momento B e o agora no momento C. Para essa situação você utiliza o had been asked, que é passado do passado, é o equivalente ao nosso pretérito mais que perfeito. Legal? Então aqui não vai encaixar. Legal? Could be asked. Então, muitas das mesmas questões, que, das mesmas perguntas que poderiam ser feitas. Não, poderiam ser feitas é uma hipótese no presente, né? não é passado. É were asked. Were asked. Então aqui a gente meio que já resolve a questão para a gente não deixar a questão tão tranquila assim matou na primeira. Então vamos considerar que essa aqui também pode eventualmente forçosamente, né? Pô, se forçar a barra também dá para a gente encarar ali have been asked como algo que dá para dá para levar, né? Um present perfect ali. Lembrando que isso aqui é voz passiva, tá? As questões, as perguntas, elas sofreram a ação de ser perguntadas. Então have been asked, were asked. Então o que, que a gente tem aqui? Na letra A, present perfect. Na letra E, a gente tem a uh, past simple. Ambos na voz passiva. Legal? Vamos dar continuidade. Então muitas das perguntas que é, é, que têm sido feitas, que foram feitas, que foram feitas, né, sobre propulsão a carvão. Essas mesmas perguntas, muitas dessas mesmas perguntas, elas estão sendo feitas hoje, today, sobre a internet das coisas. Certo? Então, aqui a gente tem o seguinte, could be asked, could be asked na letra A, que ah, beleza, se você considerar have been asked na primeira could be asked, poderia funcionar agora, e are been asked na letra E, também estão sendo feitas. Então, muitas das perguntas que foram feitas no passado estão sendo feitas agora. E aí depois ele continua. What's wrong with the traditional way? How will uh, how will this be benefit my fleet? Why do we need to make this change? They all good questions. Então, todas elas são Boas perguntas. E aí é onde a gente define de vez que o nosso gabarito vai ser letra E e não letra A, né? Porque na letra A ele vai falar em were. Ele vai falar em were. E aí, todas essas eram boas perguntas? Foram boas perguntas? Não, elas são boas perguntas. Porque se a gente está falando de perguntas que foram feitas no passado e que são feitas agora também, então a gente está falando de algo presente. Se essas perguntas eram boas elas continuam sendo elas são boas agora então esse were aqui ele queima porque se eu colocar were aqui eu estou dizendo que essas perguntas elas foram boas em algum momento mas agora elas não são mais e isso não é verdade então olha they are all good questions elas são todas boas perguntas and they a very natural human interest in the Three areas that should matter most in deciding whether to use any maritime technology. Então, fala que são todas boas perguntas. E elas mostram, o verbo to show, né? E elas mostram uma, um interesse humano muito natural nas três áreas que deveriam importar mais na hora de decidir usar qualquer tecnologia marítima. Então, they show. Então, tá correto aqui. Beleza? E depois. É e aqui também estaria correto, né, na letra A. Depois, é, na hora de decidir o uso aí de, de tecnologia marítima, segurança, safety, ef effectiveness, então efetividade e cost, custo. The biggest challenges to IoT adoption, que que é o TOT? Na verdade, não é TOT, mais uma vez aqui, ó, erro do PDF é IoT, né? IoT, que é Internet of Things. Então a internet das coisas. Então o maior, os maiores desafios aí para a adoção da internet das coisas, elas o que? Já foram ultrapassados, ou elas estão. É, é... Bom, vamos lá. A primeira é Have already overcome, e a letra é Have already been overcome. Então ele está falando que os maiores desafios. Já foram ultrapassados. Os desafios, eles sofreram a ação de serem ultrapassados, certo? Beleza. Se a gente concorda que os desafios sofreram a ação, então a gente tem que usar aqui uma voz passiva, perfeito? E a voz passiva, ela depende do quê? Ela depende do uso do verbo to be. Esse verbo to be, ele vai estar conjugado... Conjugado no tempo verbal adequado, certo? E o verbo to be vai estar acompanhado do verbo principal. Esse verbo principal, que é o verbo overcome aqui no caso, ele vai estar necessariamente no particípio. Particípio. Beleza? Então, olha, os dois estão no particípio, os dois estão no particípio, mas cadê o verbo to be aqui, cara? Isso aqui é voz ativa. Have already overcome é já ultrapassaram, já ultrapassaram e have already been overcome é já foram ultrapassados. Putz, perfeito. Então a gente tem pelo menos duas aqui, né, que são é, bem chave a were, a terceira lacuna e a última lacuna, a quinta. Elas são bem chave para a gente marcar a letra E. E a letra A também é um tanto, a, a primeira lacuna, perdão, é um tanto forçada lá na letra A também. Beleza? Então assim, olha, a letra E aqui é o nosso gabarito. Legal? Tranquilo? Como funciona head, head? Como funciona head, head? O head, head nada mais é do que o, o, o past perfect do verbo have. Então você tem o verbo have. E o verbo have ele pode ser conjugado em todos os tempos verbais. Beleza? Inclusive no past perfect. Só que quando você chega no past perfect, quem é o verbo auxiliar? É o verbo have no passado. É had. Então você tem o auxiliar had mais o verbo principal had. Então são duas palavras iguais com funções diferentes. O primeiro had demarcando. O auxiliar do past perfect, o segundo had, demarcando o particípio do verbo principal. Legal? É assim que funciona o had had. Tranquilo? Posso dizer, por exemplo: If I had had more time, I could have been able to uh, work more. Então, se eu tivesse tido mais tempo, eu poderia ter é, conseguido trabalhar mais. If I had had time. Beleza? Então, é isso. Vamos lá, vamos avançar. Past Simple e Present Perfect, né, São assuntos aí que eu, eu gosto de sempre abordar e ainda aqui rapidamente. É, bom, quando é que você usa o Past Simple? Né, para a gente resumir bastante aqui porque o tempo está um pouco apertado o past simple a gente vai utilizar em situações que já estão definidas encerradas acabadas situações onde você tem também uma, é, uma demarcação maior na linha do tempo né ou seja onde você consegue perceber ali quando é que aquilo aconteceu quando você tem alguma a, referência né, na frase ali que te diga que quando foi que aquilo ali ocorreu? Aí a gente usa ali o past simple. O present perfect, a gente vai usar na situação contrária, ou seja, você tem uma situação passada, mas você não sabe quando ela ocorreu. E muitas vezes você não sabe, não é porque ah, eu não sei, eu não tenho informação completa. Às vezes não é importante. Eu falo assim para você: O homem já pisou na lua. Quando isso aconteceu nesse momento é irrelevante. Ah, você poderia saber eventualmente que aconteceu em 1969. Ok, mas se você não souber, não tem problema. Entendeu? Não prejudica a informação. A informação é, foi um achievement, foi algo que a humanidade conseguiu alcançar, certo? Então, quando ah, não é relevante, quando aquilo aconteceu, a gente pode usar o present perfect porque a, a linha temporal não é relevante ali. Legal? Outra situação onde a gente usa o... É, o present perfect é quando alguma coisa acontece com uma determinada frequência. E aí eu sempre lembro a você o seguinte: tenha cuidado com o conceito, para não misturar o conceito de frequência com o conceito de continuidade. Né? Lembra que algo contínuo é algo non-stop é né? um negócio que é constante, e não para. Frequente não, frequente é um negócio que está mais para intermitente, né? Um negócio que acontece aqui, deixa de acontecer, acontece de novo, deixa de acontecer, acontece de novo, deixa de acontecer. Você tem uma frequência do acontecimento, mas esse acontecimento não é constante, beleza? Então é diferente. Então. É, a gente tem esse uso que fala da frequência e fala também é, de ações que eventualmente acabaram de acontecer. Nesse tipo de ação a gente vai usar aqui a palavrinha just para dar para nós aí uma noção é, de que acabou de acontecer. Então they have just left. Se eu dissesse simplesmente they have left, é eles saíram. Agora they have just left é eles acabaram de sair. Então essa palavrinha aí ela é chave. Beleza? Da mesma forma, quando a gente vai falar de frequência, palavrinhas do tipo recently, né? recentemente, ultimamente, são palavras também chave para te fazer entender essa frequência. E outra coisa que eu gosto de falar, né? ah, a gente sabe que alguma coisa aconteceu, já falei sobre isso, né? não tem um tempo definido, ou seja, a gente não sabe exatamente quando aconteceu, às vezes nem é relevante, ou por quanto tempo aconteceu. A gente pode usar o present perfect. E para isso eu gostaria de destacar o uso de duas preposições. A preposição for, para falar de tempo, tempo decorrido. Beleza? E eu gostaria de falar da preposição since. Também tratando de tempo decorrido no sentido de desde. Desde. Beleza? Então, na, com o uso da preposição for e o uso da preposição since, essas preposições, quando aparecem, elas são indicadores fortes de que você tem ali uma frase no present perfect. Porque o for é por tanto tempo. Então, ele indica ali uma quantidade de tempo pela qual aquilo aconteceu. É, quando você tem since, você tem também desde. Tanto, desde tal ano, desde tal dia, desde tal momento. Então você tem aqui ó, daqui para frente, isso vem acontecendo de forma o que? Frequente. Legal? Então, assim a gente entende aqui o uso. Vamos lá. Which is the correct option to complete the sentence below? Então, qual é a correta opção para completar a sentença abaixo? Sentença abaixo diz o seguinte. Ruth wanted to be transferred to another department, but her application was because her own department was understaffed. Então a Ruth, ela pediu para ser transferida para outro departamento, mas a aplicação dela, né, o pedido dela foi aí negado, né, porque o seu próprio departamento está o quê? Understaffed. Então você tem staff, staff, certo? que é o que é o pessoal que trabalha num determinado lo local. Então o staff é aquele conjunto de pessoas que trabalha num determinado setor, num determinado lugar, numa determinada loja, certo? E quando a gente fala de understaffed, que é o que está aqui, é que a gente tem um está um staff abaixo do que você deveria. Então, o meu staff ali, para estar tá completo, para estar tá certinho, eu preciso, sei lá, de 10 pessoas. Eu estou com oito pessoas, eu estou understaffed. Então, se eu estou com oito pessoas e eu preciso de 10, se uma dessas 8 pessoas me pede para mudar de departamento, eu nego, porque senão eu vou ficar com 7, eu vou ficar ainda pior na situação, eu precisava de 10, né? Então, é isso que está acontecendo aqui. Então... A Ruth, ela queria ser transferida para outro departamento, but her application was o quê? E aí a gente tem phrasal verbs, beleza? E aí a gente começa aqui com turned down. E essa aqui está correta, letra A. Né? Her application was turned down. Isso quer dizer o quê? Que a aplicação dela foi recusada, foi negada, certo? Então esse phrasal verb tem essa função de falar de negou recusou, perfeito? Então, letra A. Letra B é para a gente aproveitar para adquirir aqui algum vocabulário, conhecimento aí de phrasal verbs, né? Então, letra B a gente tem turn down, turn out, beleza? É, turn out, ele tem a ver com acontecer, né? Então, lembra que a gente fez numa questão anterior, né? O turn, uh, turned. Out to be não era isso turned out to be então é, aconteceu de ser não sei o que turned out to be então esse turn out aqui não vai funcionar depois a gente tem turn up turn up é aparecer aparecer no sentido de uh, você me convidou para uma festa mas você não sabia se eu efetivamente iria né e aí eu falo, aí eu apareço na festa e aí você fala, oh, thank God you turned up, né? Oh, graças a Deus você apareceu. Turned up. Legal? Depois a gente tem o que Turnover. Turnover tem a ver com virada, né? Com virar alguma coisa. Inclusive é utilizado em jogos, né? Então você está vendo, sei lá, um jogo de futebol, e aí o time está perdendo, o time consegue reverter a pontuação, está perdendo 1 a 0 passa para 2 a 1 e aí você fala que houve um... Turnover, né? ou então o time no futebol americano, isso é normal, o time está com a bola. Esse time comete um erro e a bola passa para o adversário, isso é um turnover, ou seja, é uma virada de posse de bola nesse caso, perfeito? Depois a gente tem o turn away, né? turn away tem a ver com desviar e tal, e também não vai funcionar, né? turn away tem uma relação maior com a palavra, com o verbo turn original, né, que tem a ver com virar, fazer curva, desviar. Perfeito. Então letra A aqui é o nosso gabarito. Show de bola. Perfeito. Vamos avançar. Vamos lá. E aí a gente tem ó uma questãozinha de 2010 da iPhone. Por que 2010? Porque eu gosto desse ano, porque essa foi a prova que eu fiz e eu passei. Então, então trouxe aí. É, the conditions expressed in the sentences. If they had known the outcomes, they would have taken different measures. And you should know people better if you really want to make more friends, are respectively. Então, o que, que é isso aí? Você tem uma questão de if clauses que está apelando para o seu entendimento de que. Você tem que entender que if clause é essa e o que, que ela quer dizer. Considerando que você entende o seguinte, que a gente tem a if clause zero, first, second e third. Então zero conditional, third conditional, eh, não zero conditional, first conditional, second conditional e third conditional, sendo que a zero conditional, a condicional zero, tá? A condicional zero, ela vai trazer para nós uma noção de certeza. Beleza? Ou algo muito próximo disso. Beleza? Então, alguma coisa que é certa, ou que pelo menos naquele momento em que se fala, traz uma carga de certeza. A número um, né? A first conditional. Ela vai trazer uma ideia de que algo é provável, ou seja, você tem uma boa possibilidade daquilo acontecer, mas não é uma certeza. Legal? Número 2. Second conditional. A second conditional, ela já traz algo que é improvável. Improvável. Ou seja, há a possibilidade, porém Porém, é improvável que aconteça. É muito difícil acontecer. E a third conditional, por sua vez, né, ela vai trazer para nós uma noção de que? A third conditional vai trazer para nós uma noção de impossível. Impossível. Certo? Então, zero conditional, certeza. First conditional, provável. Second conditional, improvável. Third conditional, impossível. Então, vamos embora. O que é a zero conditional? A zero conditional é aquela, é aquela condicional que vai trazer para nós o quê? Se você faz isso, acontece isso. Ambas as partes no presente. Se faz isso, acontece isso. Legal? Então, isso aí é a zero conditional. Certeza, ok? Se você ferve água, se você aquece água a nível do mar né, a 100 graus, ela ferve. Ela entra em ebulição, beleza? Isso é certeza. Zero conditional. Provável, first conditional. Se você faz isso, aquilo acontecerá. Então, se presente, então futuro. Né? Então, se você estudar muito, você será aprovado. Isso é provável? Isso é altamente provável. Agora, isso é certo? Não pode dar piriri no dia, a prova pode vir exatamente com aqueles assuntos que você tem mais dificuldade, tem todo um fator aí externo, alheio a você, que pode fazer com que você não seja aprovado mesmo tendo estudado, já aconteceu com muita gente, né? Então, if you study a lot, you will get approved. Isso é uma probabilidade, né? É, é provável, é altamente provável, mas não é certo. Por outro lado... Por outro lado, eu posso ter assim: se se você estudasse, você passaria. Se você estudasse, você passaria. Então, o que, que você tem? Você tem aí uma condicional, né, num subjuntivo no português, você passaria ali no futuro do pretérito. Né? Então, no inglês, como é que isso vai funcionar? Se passado, então, would, eh, would mais, o, mais o verbo. Então, if you studied, se você estudasse, if you studied, you would pass the test. Se você estudasse, você passaria. Perfeito? Então, isso é o quê? Improvável. Por quê? Porque você não estuda. Se eu estou colocando na condicional, se você estudasse, isso já traz para mim a noção de que você não estuda. Certo? Então, isso é improvável. Porque você precisa de duas coisas. Primeiro, começar a estudar, para depois passar. E a terceira é chorar o leite derramado. A terceira é, vamos supor, já passou a prova, você não estudou e você não passou. E aí eu falo para você, olha, se você tivesse estudado, o que você já não fez, você teria passado, o que já não aconteceu. Então isso é chorar o leite derramado. Então, if you had, uh, if you had studied. Olha aí, passed perfect. If you had studied, you would have passed the test. Então aí a gente entra com would de novo, mas agora no passado. Would have passed. Legal? Então, if you had studied, you would have passed. Isso aí é uma impossibilidade. Dito isso tudo, feita toda essa revisão aí bem rápida das if clauses, a gente tem o seguinte. As condições expressadas nessas sentenças são respectivamente o quê? E aí o que ele traz para nós? Ele traz likely, unlikely e impossible. Likely é quando alguma coisa é provável. Unlikely é quando uma coisa é improvável. E impossible, impossível. Perfeito? Então a zero conditional ela nem entrou nessa questão. Só entrou o quê? Likely, que é? Que é a first conditional likely, unlikely que é second conditional e impossible que é third conditional. Perfeito. Então aqui ó, primeira, if they had known the outcomes, they would have taken different measures. Então, se eles tivessem sabido da, do resultado, eles teriam tomado ações diferentes. Mas eles não sabiam e não tomaram as diferentes medidas. Então They had known, olha aí o past perfect, would have taken. Então a gente tem would mais passado, certo? Então o que, que a gente tem aqui? A gente tem uma third, uma third conditional. Se a gente tem uma third conditional, a gente tem uma o quê? Uma impossibilidade. Então impossible é a primeira. Então aqui ó, já morreu a a, c e a e. Depois, you should know people better if you really want to make more friends. Então, olha aí, essa aqui está interessante porque essa aqui o que, que ele fez? Ele inverteu, ele colocou a if clause, ou seja, aquela sentença que possui o if, ele colocou ela onde? Ele colocou ela depois, então ele inverteu. Né? seria if you really want to make more friends you should know people better então essa é a ordem natural dentro dessa ordem natural aí if you really want a gente tem o que if you really want a gente tem presente if mais presente perfeito if mais presente you should know você deveria saber you should know então é presente seguido de futuro você deveria saber. Você deveria estudar. Você, certo? Então, you should know people better. Se a gente tem essa situação aí, se a gente tem essa situação, então a gente está diante de uma first conditional. De uma first conditional. Se você quer mais amigos, você tem que conhecer as pessoas melhor. Certo? Basicamente isso aqui você pode parafrasear de várias formas. você tem que conheça melhor, certo? Vá conhecer melhor as pessoas. então se você realmente quer ter mais amigos, vá conhecer melhor as pessoas, se você realmente quer ter mais amigos, conheça melhor as pessoas, se você quer ter mais amigos, faça não sei o que certo? Então isso aqui é um exemplo de algo que é o que? provável. Ou seja, se você conhece melhor as pessoas, você vai fazer mais amigos, certo? Então, isso aqui é algo provável, então letra D traz para nós a noção de likely, provável. Unlikely aqui na letra B, por exemplo, só funcionaria se você chegar à conclusão ao ler isso aí que fala, ah, se você realmente quer fazer mais amigos, você deveria conhecer as pessoas melhor. Ah, então, é, é muito improvável que ele conheça as pessoas melhor, porque se ele for tentar entender as pessoas, depois não vai dar certo e tal. Tipo, é, não, não dá para chegar nessa conclusão. Aqui a gente tem realmente algo que, se feito, né, se ele conhecer as pessoas melhor, ele vai fazer mais amigos. Perfeito. Então, como eu falo, essa segunda ela traz uma dificuldade maior, porque ela está invertida. Certo? Ela está invertida. Esse e está vindo lá na segunda sentença. Na verdade, você poderia dizer lá: se você se você conhecer as pessoas melhor, você terá mais amigos. E aí você chega na estrutura padrão da first conditional. Legal? Certo? Presente mais futuro. Perfeito? Então aqui a letra D é o nosso gabarito. Show de bola, meus queridos? Então, assim, a gente vai encerrando aqui a nossa hora da verdade e Espero que tenha sido interessante para você. A Jennifer perguntou ali: "Mestre, no banco de questões diz que turned out é bem vestido". Então tá cert... tá, pode ser também, tá, Jennifer? Também vai funcionar em determinadas situações. É aquela coisa, né? É contexto. É contexto. Dentro de determinados contextos, turned out vai poder servir para isso. Turned out vai poder servir para o acontece que. Né? Então tem essas situações. Mas já tem que acabar, Wanderson. Tem que acabar. Estamos chegando aí meio-dia, né? Então é o fim aí da nossa, da nossa revisão. Eu espero que tenha ajudado a vocês. Tá? É... Fiz com bastante carinho, vocês sabem, né? Do meu apreço pelo iPhone, né? É uma... Uh, é uma escola né, onde tem, eu tenho alguma história. Onde eu pô, fui aprovado no concurso, entrei, cursei, me formei. Então é, é, eu tenho bastante apreço aí. Espero que vocês possam chegar bem preparados. Eu sei que a parte de inglês de Fon é bem complicada, é né, muito difícil. Eu mesmo, enquanto candidato, não fiz uma boa prova de inglês defon né. É, o meu ano lá, o ano de 2009, que foi o ano que eu passei, não foi um ano. É, foi o primeiro ano que a prova veio esquisita, assim, né? Que veio num nível alto até então as provas eram bem tranquilas. E foi um puta susto, eu achei que não passaria, né? Porque a nota veio bem baixa. Mas é, funcionou bem, consegui passar. Então a gente se vê na revisão de véspera. Também vou fazer a revisão de véspera pra gente chegar o mais afiado possível. Legal? Então é isso aí, galera. Mercante mais brabo. Tamo junto, Jennifer. Tamo junto. Valeu, Gabriel, Vinícius, Nathanael. Let's Bora, mano. Wanderson, espera um dia cego aqui. Que isso, cara? Que nada. É, Yasmin, Papyrus Machine. Então, a nossa máquina do papiro. Melhor que nós temos, top. Obrigado. Valeu, Sara. É... Bom, galera, é isso aí. Mais uma vez, muito obrigado aí pela presença de todos, a participação de vocês no chat foi top de linha e a gente se vê na próxima. Falou? Que abraço, fiquem com Deus, estudem, estudem, estudem enquanto ainda, dá, enquanto ainda há tempo e a gente se vê na revisão de véspera. Falou? Aquele abraço, foi.